No Aonde? YouTube lá. Opa! Deu uma notificação, olha lá pra você ver. Deu uma notificação aqui também. Aqui também. Dá uma olhada aí. O arquetipo. Pra mim não apareceu, não. O que que tá aparecendo na tela? Na tela do quê? Do vídeo. Já já nós vai. Já já nós vai, já já nós vai. Quer ver? Aí, e tá com os nossos sons já saindo. Isso, ó. Estamos ao É, eu vivo. tô ligado, é no Estamos ao OBS. vivo. Live da Madeira. Agora. Mas Ao vivo em couros. tudo preto pra mim É aqui. pau pra todo lado. Agora vai aparecer um caminhão na live do pau. Isso. Tutti un Ah. carne. Aô, Pode. moçada do chapéu americano de aba larga, estreito de pá de arroz, de pá de coco. Ihu, cadê o livro? Giroflex na seta. Ih, cadê a quebra de asa? Não tem quebra de asa. Ih, tenta quebrar a asa, não quebra a asa. Já deu, consegue, né? Quebra pra lá, quebra pra Não cá, consegue. quebra pra lá. Aí você vai Chegou! quebrar. Chegou, lobo, chegou! Papai Noel veio mais cedo, veio no frio. Ué! O quê? Mas essas árvores ainda não já tinham derrubado já? Ah, Gia, você fica sem internet um dia, você já começa a doidar, né? Tia Carme, filho, aqui tem pau pro resto do ano, filho. Relaxa. Se você acha que já viu pau na sua vida, você não viu nada. Vamos carregar a maior Deixa eu entrar aqui carga. no YouTube. Ó. Que engraçado. Era pra me estar transmitido também ao vivo. Aqui no meu computador fala que tá ao vivo. Cadê? Mas não tá, Stop não está ao autoload. vivo, não. Não, filho, aquelas árvores que você Alguém aguenta? cortou, nós não cortou mais não. Eu parei, não vi mais, que os PC de nós não aguenta. Eu preciso de Ah, outra tá. pessoa na ponte. Mas eu Anda. preciso de um discípulo meu aqui, entendeu? Para fazer aquele esquema que eu ensinei você fazer. O lobo não tá dando conta. Ah, tá. É Acho que eu GPS de já 6 vou. Não, metros, GPS de 6 metros, carreira de 3 árvores, vai para frente, vai para trás, reto, direto e reto no ponto. Entendeu? Vai no GPS, volta sem GPS. Ah, madeira. E madeira. Não, madeira não, pau. Pau. Igual parecia na Record, wood de pique. Não parecia o pica-pau, né? Olha lá, ó. Woodpeak. Sorta as cordas. E sorta o pau. 441 foi pra 462 e 410. Rapaz. Nossa, é puro profissionalismo, hein? Não, dá dinheiro demais, Ó, cara. caiu um depois que tu. Eu tô indignado. Indignado de tanto dinheiro que dá esse treco. Divulga lá no seu canal, Jean, pro cara vir assistir nós aqui, mano. Porra. Tá, preciso achar o link de vocês dois. Ô Jean, divulga nós lá, mano. Dá uma forcinha pro nosso canal. Tá começando agora aqui. Nós tá precisando de 1 milhão de inscritos pra nós ganhar dinheiro. Tá, beleza. É Semana coisa que vem. pouca, mano. Tá facinho aí, do. Dá uma força aí, Jean. Pô, que isso, cara? Aqui é 1 milhão de inscritos aí. É, um cara igual você que tem Ah, não tô dois, né? conseguindo jogar aqui não, tio. Ué, lobo. Eita! O negócio tá travado, hein? Ei. Será o possível? Desconfio que seja lá a internet que está. Ah, bom, Os se eu ligar coisas a ponça, não. se eu não ligar a ponça, ela não anda pra frente. Também, né? Nem quer nada. Olha lá, lobo. Assiste na live lá pra você ver como é que o pai faz. Eu tô tentando aqui, mas não tá Não, não, não. dando. Assiste na live lá que você vai ver como é que o pai faz. Justamente. Ele faz Justamente na a live. Você não tá dando conta de assistir e jogar. A internet Eu vou não ter tem. que. É, vou ter que. Eu parei a transmissão aqui, porque. O negócio tá falando que tá ao vivo aqui pra mim, mas não está. Eu não recebi Cortou. notificação do meu. Puxa e sai vazado. Aí, peidei. Isso não parece, né? Também tem que falar. Ela Ei, mas corta. o Zago pode jogar ele. Só fazer igual eu, deixar sem sombra. É, o lobo tá jogando com 60 FPS.
Então? Mas o lobo tem um PC melhor que o meu, doido. Mas tava travando esses dias. Trava? Como é que tá a voz hoje? Ela tá boa? Aquele dia tava ruim. É, deixa eu vou me mutar aqui pra erguer o volume. Olha lá, tá vendo, lobo? Assiste no vídeo lá como é que eu faço. Eu vi. Você tá fazendo igualzinho, gente. Você não viu, não? Eu tô fazendo igualzinho. Eu desempenho o trecho. Mas por que a sua. Põe a cega a perna, chacoalha a árvore. Filho, saravá de teta. Por que será? Não sei. Como que dá ré nela? Tem gente que dá ré nela com. Tem que apertar Alt F4. Tá bom, daí, o som sim. E daí ela dá Alt. Aquele ré rapidão pra trás, sim. Ah, deixa eu ver aqui então, peraí. Não sem ver, entender dar ré com o GPS ativado. Isso. Ela abana o rabinho. Tic, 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 igual o Pinscher sem rabo. Tic, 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 tic. Que toco. Tô um pouco atrasada lá. Pega o pau. Olha lá, viu ela querendo torcer já? Você pega o pau e sai vazado. E senão ela enrosca lá no meio. Aí chega aqui, você freia. Aí quando você vê que tá caindo torto, o que você faz? Que o Jean falou que não sabia porque que a minha armadilha ficava reta. É sem direito. Como que direita? Aí você alinha a câmera pra trás aqui, ó. E acha o vão. E direita após. Simples assim. Aí já vai lá, ó. Já desce aqui, puxa pra lá, ó. Olha lá. Você já chega praticamente no ponto. Olha lá. Não, tá ficando bacana aqui onde eu tô fazendo. Rapaz, eu tô quase descarregando dentro do caminhão. O caminhão de esterco? Deixa eu ir lá ver o lobo. Nossa! Ele tá apoiando a armadilha dentro da gabine da ponça. Agora põe na costela lá. Olha lá. Dá uma olhada pra você ver como é que ficou. Tá limpando os dentes da ponça. Olha lá, espetinho. Olha só o que aconteceu aqui agora. Deu um pulo. Então, agora aqui. Quero ver se arrancado aí. Põe aí é fácil opa. Agora. Colocar aí é fácil agora. Quero ver tirar. Aqui deu um probleminha aqui, patrão. Que passa, Abadão? Enroscou. Pra carregar a madeira tem que pegar outro veículo, não é mesmo o que corta. Isso, não, você não tá de búfalo, você tá de ponce. Isso. Tem a búfala automática, né? Tem. Ponce automática? Mas assim? Ela coisa 6 metros só, né? Pode ir andando com isso aqui, não tem problema não, nem. Dá uma olhada aí. É, tem bueno, só vai andar com os dentes limpos. Né? Olha lá. Tô palitando os dentes. Ai, Zagutão. Aí rebolando pra ver se sai o pauzinho de lá. Ele tá dando umas reboladinhas. Olha lá, caiu, ó. Caiu. Tá lá já. Não caiu, não. Pá. Olha lá, baixou, já vem, chega, rente no colchão, já puxa, não, cortou, mas não pegou. Essa ponça é mod, né? Essa é. Essa aqui corta até 15 metros, mas a madeira que custa mais é de 12 metros, eu fiz o teste. É, de 12? Você tá cortando a 12 ou 15? 12 metros. De 15 metros deu 1.138. De 13 metros deu 1.290 com 12 metros dá 1.410. Então é melhor. O Jean falou que 8 metros dava mais, 8 metros ela dá 900. Então não é. Eu não tinha ponce, né? Que cortava maior. 8. É. Oi. E a live tá boa? Tá transmitindo em 720 pontos. Tá boa, ó. Tá fininho. Fluindo. Eu tava transmitindo em 1080, mas eu falei, o povo não usa 1080 no celular. Nem gasta, velho. É, então. Bota 1080 no celular, acaba com um pacote de dados, ninguém. Deixa eu ver se eu consigo entrar aí. Deixa eu salvar. Aqui. Tem. Aqui eu tenho que só fazer uma 400... compra de um trator não, aqui. Ó, a ponça rebolando. Olha o Jolindo tá aí. Ai, Jolindo. Que é isso, Jolindo?
O lobo já parou pra almoçar, ó. É que eu não acertei a beca do trem ali. Mas é, o Jean, não sei, vocês falaram que não consegue cortar desse jeito que eu corto aqui, né, de lado, né? É, é fácil. Mas só treinar. Eu, desse jeito aí é facinho, já peguei um jeito que você tá cortando. É, porque você só anda reto. Você vai reto pra frente e reto pra trás, reto pra frente e reto pra trás. Você deixa o GPS ligado pra dando ré? Não. Ele não dá. Ele começa a banar, quer ver? Vou pôr aqui e de ré pra você ver. Ela começa a dançar a dança da bundinha. Deixa eu ver se eu tenho tudo. Olha lá, ó. Olha lá, ó. Viu? Vai aparecer daqui a pouquinho. Daqui 2 minutos, calma aí. Nossa. É 2 minutos, não. Olha lá, já apareceu. Ah, tô vendo. Eita, coisa. Tá no Internacional dos dois. Internacional. Ó, o Fernando Souza pedindo salve. Na onde? Tem gente assistindo? Tem. Ah, Fernando, salve você, filho. Ele falou que deu like já e deu boa noite pra todos. Boa noite, Fernando. Obrigado, boa noite, bom com o senhor. Como é que vai? Muito sorvete? Muito chimarrão gelado? É, chimarrão ao contrário? Isso. Contar o nome da lá, do coisa? É só nas vodka o mapa. É, mas... Bracatinga. Tem lá um nome lá, Fernando com quatro. Achei. Enroscou. Eu não tenho a Class Sherion, eu não tenho Strautmans, eu desinstalei o meu. Pois é. Nossa senhora, aí... Tudo no Discord e... Só que você clica aí em download de mods e DLCs, que a maioria tá tudo no jogo. A maioria. É, acho que eu baixei que foi todo pelo jogo, pelo aqueles... Não, tem o Brookstone Bridge, tá lá no Discord. Eu modifiquei agora, ele carrega 5 milhões de litros. Bom, bom toda a vida. Agora vamos tomar um tererê aqui, vai ficar melhor um pouquinho ainda. Fiz um tererêzinho com limão rosa aqui, que rapaz. Eu não quero esse tererê. Muito frio. Muito bom, hein? Oh, coisa boa. Depois de arrotar, é claro. Depois de arrotar, tererê é a melhor coisa do mundo. E antes? Arrotar. Ah, fiquei perdido aqui nas árvores. Rapaz, se você ver o tanto de estrogonofe que eu comi agora há pouco. Menino. Imagino que o reservatório é grande, né? Rapaz, eu quase não... Eu detesto estrogonofe. Sabe, eu comi só porque não tinha outra coisa, entendeu? Sei. Foi 500 gramas de batata palha. Um copo de arroz, dá umas 7, 8 conchas. E 800 gramas de carne, um creme de leite e um pacotinho de mastomate. Meu Deus do céu. Rapaz, o prato ficou bonito. Nossa, de ver. Que coisa. Vamos ver. Aí, ó. Vai tá na live do pau. Mas o que o lobo tá fazendo lá? É pau? É pau. Tô morrendo aqui, mano. Aí, ó, tá vendo? Você não faz do jeito que o pai faz, ó. Você sofre. Pô, não é dessa altura não, doido. Ô, ô, ô. Não, ô, ô. Aí não, mano. Cortando lá em cima, ó. Tá amarrado. Dá uma saída, tá... depois eu volto. Pera aí. Mas por quê? Assim. Não, eu tava tentando mirar, só um dia. Joga com nós, filho. E o Sejão, vai jogar ou não vai? Eu já vou entrar aqui, eu já vou copiar o link já e postar lá, tá? Não. Vai dar um milhão de inscritos. Vai. Eu vou ganhar R$1.000 amanhã? Vai. Então não vou precisar ir lá na Cevada buscar meu pagamento, então no frio? Não. Tá bom. Tô contente agora. O lobo também tá em live ou não? Eu não consegui, tava. Não. Travou tudo aí, não sei o que aconteceu, não. Deu problema. Sim. Conhece? Problema, deu problema. Sumiu.
sumiu. Oxi, travou tudo aqui. Tá barrado. O Benzê. Já Carme, não. Jean? Recusar. Muito obrigado. Recusado com sucesso? Sim. Não, né? É, eu coloquei recusar para sempre. Cadê? Então tá, né? Vixe, não saiu nada aqui pra mim, do Fernando. Do quê? Sua voz cortou tudo. Por quê? Não sei, velho. E agora? Meu na Deus, live é a sua não? Internet. Internet. Não, aqui não cortou. É desse jeito, tá vendo? As lives sem combinar, os caras vão entrando no meio da live. Ó. Isso mesmo. Não é fácil, né? Aqui. Na live do Jean, como é que é? 3, 2, 1. Antes da contagem regressiva, já tinha gente. Não, não tinha gente, tinha eu. É. Você tá criando ainda? Não consegue, né? Não, o Lobo fez um igualzinho agora há pouco. Ele quase vomitou, mas ele fez um igual. Ai, ai. É, ué. Peraí que eu já vou, peraí rapidinho. Ah, segura, mas aí. Vai sair todo mundo agora? Não, ele tá sincronizando, não bebe água. Não, não bebe água. A água faz mal. Bebe pinga. É claro, Fernando Souza. Tererê é o que liga, meu filho. Tererê é vida, é saúde, é igual chimarrão. Ué. Os gaúchos não tomam chimarrão no verão. E ainda fala que refresca. É, ué. Será que vai carregar hoje? Eu acho que é porque tem bastante árvore caída que tá demorando. Essa internet pós-frio? É, pós... Frio. É. Depois do frio, ela reviveu. Depois de ficar sem sol. Então, mas agora que tá o C e o Lobo na ponce, eu vou ficar só no caminhão. É, eu ia falar um negócio aqui, mas deixa quieto, né? Eu ia, é bardeando o pau. Eu ia falar levando o pau, mas não ia dar certo, né? Uhum. Então, ia ficar meio esquisito. Aí eu vou bardear pau. Você vai ficar andando com o pau pra frente, pra trás, pra cima, pra baixo. Vai pra frente, pega o pau, vou dar um ré no pau. Entendeu? Aí eu vou bardear pau. E o T. Fernando Souza não curte tererê, não? Hã? Uhum. Tererê abaixo de zero? Ó. Parabéns, canal GL compartilhou seu vídeo com os amigos, ou com os inscritos. Opa, e aí? Agora eu tô aqui no mapa, sem sombra. Cadê? É, vai na caminhão de madeira que ele tá aqui do lado nosso. O Lobo saiu, mas ficou dentro da ponça. Ei, Lobo, velho. Mas quem que dá uma surra num Lobo desses? Vem aqui na ponça aqui que eu vou ficar aí bardeando o pau. Ou você quer ir bardear pau? É, vou fazer uma barba de aço. Ai. Que você tá bravo aí? Ô, oh, mas... Você saiu, mas ficou dentro da ponce. Mas o Jean vai levar pau. Não, calma aí. É, não, vai ficar cortando os pau e ele vai ficar levando o pau. Rapaz, não, Fernando Souza, pode fica... tomar, filho. Não. Passa no mercado e compra o HDE, a Curupim brasileira, só pra você começar, que ela é mais fraquinha. Quando você começar, você não vai parar mais, filho. Tererê é bom, hein? Bom, mais ou menos, né? É bom. Tererê é gostoso. É digestivo, aqui. É geladinho. Rapaz, é uma maravilha. Meu ping tá fora do normal. Tererê é só dois tererê. Seu ping tá o quê? Fora do normal. Como assim? Eita, o que que aconteceu aqui? Não vi nada. Ué? Olha. É. Tava. Ô, Fernando, ele tá meia hora cortando a mesma árvore aqui, ó. Ué, agora ele tá virando pra mim aqui. Internet do 6 tá caindo. Ih, então caiu eu. Já caí do servidor, então. Não, você não.
Ficou estranho aqui, eu tava cortando do nada, ela apareceu do outro lado ali, rodando. Muito estranho. É o ping, né? Agora baixou, tá em 60, tava mais de 800 ali, a hora que eu olhei. É a tua internet, deu um corte. Saúde. Quase aprendi. Tá só tomando café. Café? Café é para os fracos, rapaz. Tem que tomar tererê no frio. Tererê gelado no frio. Esse é o que liga. Olha lá, agora desativa o PGS. Ô, Jean, dá para nós ir lá fazer o juiz final, né? Você acha que sua internet não vai dar conta? Se continuar assim, não dá conta, não. Então não tô conseguindo sair do lugar aqui. Tem que tentar ver o que que tá acontecendo. Isso aí é seu computador. Ah, encapsulamento transmitido. Valeu. Não, mas eu não tô no Discord. Ou no Hamash. Será que é bom eu entrar? Eu não. Ué, mas... Claro que tá. Tá online aqui. Gritando ali na rua, não sei o que que é isso. Se eu tô no Ramacha, ele entrou sozinho, porque eu não entro. Fica automático. Se você não desligou ele, fica automático mesmo. É. Olha lá. Já largou a madeira no meio. Quem isso? Você, largou a árvore sem cortar. Não larguei não, ela saiu sozinha. Ah, aqui também. Ele tá vendo? Ai, ai, ai. Tá bugado. O que tá acontecendo? Tá dando uma bugada, cabulosa aqui. Pronto. Vou limpar manualmente assim. Cadê o machado? Você não baixou o da... Você viu aquele negócio do machado? Um cara cortando pau no machado, depois limpando. Aí, ó. Limpou o pau. Nossa, que barulhão ali no meio dessas pontes. Pô, oh, e aconteceu alguma coisa, que o meu tá sem som aqui. Sem som. Ei. Tô ouvindo nada. Então vamos carregar um pouquinho desses pau aqui. Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa. Tá travado aí, muito travado, já? Ixi, não sei o que aconteceu. É igual aquele dia que você tava jogando. Não, não é os FPS. Os FPS tá normal, eu não consigo... É o ping. Ah, não acredito. Enroscou aqui no meio do toco. Deixa eu ver o que, que é isso aqui. Olha lá. Então, onde tem um toco aqui? E que tipo de trem que rabeia desse tanto? Você não desativa o GPS pra dar ré. Aí ela faz isso mesmo. Isso, não ative o GPS. Olha. Pra dar ré. Acho que nem tô trabalhando com ela ativada, eu acho. Vamos fazer aquela carguinha ali. Ah não, mas vou arrancar esse porta estranho mesmo. Aí ó, agora... Cadê o moedor? Tem moedor de cepa aqui não? Agora nós vem aqui, tem, tá ali. Agora vem aqui, ó. Quer ver? Olha lá, o lobo, ó. Olha lá no vídeo pra você ver. Ó. Tô vendo, hein. Aperta R, ó. Nossa! Olha lá. Olha lá, o negócio cai a árvore no chão, Fernando. Ele tá largando. Deixa eu olhar, tem um pedaço de pó enfiado ali. Vamos ir lá levar. Opa, socorro. Olha onde ficou enfiado um pedaço de árvore. Tá igual na ponta do lobo aquela hora. É bom que vai palitando os dentes. É bom que não deixa tombar, né? É, se tombar, ela escora. E vamos na contramão, olha que coisa. Cuidado com os NPC. Na contramão pra não enroscar na ponte. Isso aqui é uma carga de
pau mal feito. Puta que pariu. É. Não, não, nem pensar em tombar agora, hein? Jamais você pensa uma besteira dessa. Eu jogo assim, Au, assisto aqui. au, ó. Ó, entrou aí, Dolinho, seu amiguinho, mandando um salve aí, ó. Ah, e agora? Dá salve ou não dá salve, hein? Dali, Dolly Guaraná, Dolly. Dolly, o melhor! Dolly Guaraná, sabor brasileiro! Ah, Ah, Dolly, foda. salve pra você também, filho. Você também merece. Isso, Dolly. Jesus ama todo mundo, então tem que dar salve até pro Dolly. Menino lindo! Bonitinho, que Aqui, Lobo, bonitinho. ó, você já viu esse aqui ou não? O Ó, quê? apresentação de mod, hein? Exclusivo inédito no planeta, hein? Ó, dá uma olhada ali na régua. Ó, Ah, eu vi, eu como que vi. faz para dar autoload em tronco de 15 metros? Tá vendo ali, 12 metros? Ó, quer ver? Ó o deslocamento aqui, ó. Você empurra a régua para trás, tá vendo ali? Empurra a régua para trás, ó, o tanto que você precisa aqui na frente. Aí, e ele vai soltar a ponta aqui atrás. Tá vendo lá? Entendi. Ó, a ponta da régua aqui, ó. Então, tá Agora vendo? entendi. Aqui é o final da régua ali. É onde vai ficar o final do tronco, ó. Tá vendo? Aí aqui na Entendi frente ali agora. você regula. Pra apoiar Já todas 12, as coisas. 13, 14 ou 15 metros de tronco. Entendeu? Esse é do Entendi. bom, então. Olha lá, e ele Não sobe tinha e visto desce o assim. pneu ali, ó, para economizar combustível, para botar vazio. Entendeu? É, desempenho no trecho, passa adiante. Um Aqui que eu apoio tenho. de Funerária Jesus te chama. Sua morte é nossa alegria. Ou sua tristeza é nossa alegria, né? Não é sua morte, é sua tristeza é nossa alegria. Doei. Não conseguiu. Ou como é que é? Ou sabonetes Dove. Sabonete líquido em barra. Vou te falar, viu? Caramba. Olha lá, tá vendo? Essa aqui já ficou marrom mesmo. Ô Lobo, cuidado você não encostar aí no, no, nos paus no chão, hein? E comer a madeira que tá no chão. Você tem que afastar um pouquinho. O que é isso? Porque esse coisa aí é bugado. Você tem que dar um rezinho. Olha lá, viu? Eu tô vendo isso Olha lá. aqui. Não, afasta um pouco. Aí. Pra frente um pouco. Aí. Ah, você não consegue devagar. Aí. Olha lá, viu? Consegue O pagar. toco sumiu, ó. Ele é bugado. Se você ficar em cima do toco, ele não some. Você tem que ficar um Ele pouquinho destruiu o longe. toco. Viu? Olha lá. Se você colocar a mão perto, encosta nos Olha o olhos lobo dele, aqui. não enxerga. Parecendo homem, lobo. Ó. O lobo tá parecendo homem. Que mod é esse que É, então, pra funciona à você ver. distância, né? E tá dentro do jogo, no mod hub ali. É que para esse mod aprender a cortar madeira, ele fez faculdade à distância. Isso, ele fez na Anhanguera. Massachusetts tinha raio. No raio. Amassa o chute no raio, né? Ei, cara. Também pode ser, Amassa o mas chute no serve. raio. Serve, Aí, ó. mano, Quem serve. gosta do. Quem gosta do transporte especial, ó, levando um pau grandão pra longe, ó. Tem que sinalizar, tem que dar seta, acender as três luzes. Viu? Que é homenagem ao Felipe, que ele gosta de luz acesa. Comente Sabe o na Felipe? colheita. Sabe o Felipe que não joga com nós? Aquele É Felipe o lá mesmo. Felipe. Isso, aquele que fala já volta e não volta bosta nenhuma. E aí, ele falou já volta agora? Não, ele saiu sem falar isso. É, então, se nem falou, porque. Ah, né? É Não verdade, olha lá, sei. o Fernando Souza já conhece o mod, ó. Essa aí Você come a árvore inteira? ela ara campo e sem encostar na árvore, em pé ela come a árvore todinha. Também, Essa mano. é Eu bruta. tenho esse mod, eu acho. Eu já usei ele. Tem. No Hobbs Farm. Robson Farm, isso. Aquele mapa daquele menino do Já Volta. É, aquele lá é o Isso, Robson Farm. Robson Farm. E ou seja, tá dando pra trabalhar ou não? Não.
Não, né? Eu tô Eu vendo aqui, ó. você tá só correndo aí. Mas Errar eu, os ó, combos. deu encapsulamento direto com o Felipe Zago, justo que não tá ali. E o teu continua transmitido. E agora? Meu Deus, é muito triste. E o ping parece Estamos um agora. prédio de 5 andar. Estamos aqui agora. Um momento muito triste. O nosso amiguinho não consegue laivar com nós. Quem? Ele está com um Eu? problema muito sério na sua família, com esse câncer. Entendeu? Está enfrentando uma luta tremenda. É, a gente tá agora aqui, não tá contente, mas já baixou, né, o ânimo da live, porque o nosso colega se encontra em uma situação muito difícil na sua vida nesse momento. O que aconteceu? Morreu o computador do menino. Meu computador é internet mesmo e eu não consigo Não, acessar mas ô Fernando, pra como é que faz pra mexer com mod novo no PS4? Onde que vocês vai? eu acho que nos mods dentro do jogo, né? Então, mas. Ah, tá certo. Ele não pode editar, né? Ele pode baixar os mods, mas não pode editar, né? É. Tudo que tem no mod hub, Entendi. eu acho que tem lá. Entendi. Oh, volta pra mim. Pra ele editar, Sorta a tem que correia. desmontar o play e achar o mod dentro. Entendi. Aí fica mais difícil, né? Sim, ele fica correndo pra um lado pro outro. Cadê esse pau que não. Ah, agora, calma. Ah, isso tem uma pulsa, acho que. Fruta que partiu, meu tereré inchou. Tá quase caindo pra fora do copo. Como é que pode? Tá fermentando dentro da Não cuia? sei, tá, você vê? Tá parecendo silagem. Tá fermentando, tá inchando. Tô oscilando o tereré agora, hein? Tô fazendo, fermentando erva mate. Ah, Gê, eu acho que você pode sair do jogo, você não vai fazer nada não, tá aí só incomodando. Jean, quebra a cara dele. Eu não consigo chegar perto dele. Tá travando a internet, não tem como. Eu chego perto e volto pra trás. Dá Pô, mas ele ou falou que os nessas. mods que tem pra nós aqui não tem lá pra ele. É que nós é difícil baixar pelo mod hub, né? Ué, mas os meus mods aqui é tudo de lá. Ah, então. Mas então. Para de rebolar. Para. Ua. Nossa, a velocidade que levei de lá, pensei que vinha uns 200 por hora. O lobo É tá que aqui dá. que nem se mexe mais. Eu tô moendo os pau, hein? O Fernando agora há pouco deu uma andada lá que eu achei que não ia ter freio e ia Ei, a voar. minha posse quebrou. Como assim quebrou? Eita. Olha lá, ela tá no cortamento infinito de madeira. Ué? Ah, Olha lá. esse Pode jogo tá olhar lá pra você bugado. ver. Pode olhar lá pra você ver no vídeo lá. Eu tô vendo aqui, ui. Eita. Coloca a ponça, aproveita. Coloca, Olha lá, pega uma carreta normal e enche ó. essas lascas aí. Olha lá. Ó. Oxi! Quer ver? Olha lá. Olha lá, ela passou a árvore todinha por dentro. Viu? É. Ela quebrou. Tô vendo na live. É pra acabar, viu? Ah, joguinho, fila da mãe. A ponça que sobe em árvores. Olha lá, já desbugou. Que minha menininha acordou aqui, peraí. Já volto. Mais um que aprendeu o já volto do Felipe. Tem alguém sabe resolver quando não abre a página do roteador para desligar o Wi-Fi? Não. Não abre mais, Ih, tá ligou aqui, ó. bugando. Ela tá despedaçando. Olha lá, bugou de novo. Ih, começou assim Essa. pra abandonar. Me.
Deixa eu tentar pegar agora. Que deu uma machadinha, mas não é muito. Eu acho que... Não, tá acontecendo alguma coisa. Esse jogo bugado, virado no bicho. Ele tá picoteando tudo ali, ó. Aquela hora cortou a árvore. Não cortou a árvore, né, ó. Lá, limpou ela inteira. Agora aqui picou um monte de pedaço. É que ele perdeu a medida, né, naquela hora. Olha lá, ó. Bugou de novo. A ponta tá disparando. Saiu fora dos cálculos dele. Eu não sei. Tá igual aquele dia que nós tentamos gravar na tua casa, lembra? Na tua, no teu... É. Tava só eu e tu lá. Que a ponta disparou no chuveiro de pó de paia lá. Sim. Então tá do mesmo jeito. Do nada ela dispara. Eu acho que é o sincronismo, né? E é só no multiplayer que ela faz isso. Isso, então. Eu acho que ela não sincroniza com os outros players e começa a bugar. Eu, então, esse player que ela não tá sincronizando é eu, então. Isso. Justo. Nada mais justo. Então, será que... Eu acho que eu vou ter que sair do jogo e reiniciar o roteador, que não tá mais acessando a página. Me resolver isso. Olha lá. Você viu que ela tá dando duas picotadas? Olha lá. Ó. Picou de novo. Viu? Aí, cuidado que eu posso fechar em você a qualquer momento. Ai, tá travado. Não, o canal tá parado. Então, desliga. Eu já... Ixi, não vou já voltar agora. Eu vou só coisar aqui. Eu vou ter que mexer com outro mapa, então, que com madeira não vai dar certo também. Não, mas vai, aquele dia tava certinho, ping normal, só que eu tô desconfiado que ia ser meio trocado então, da internet mas... nessa. E por que que agora tá bugando tudo? Então, será que a sua internet tá bugando nós tudo? Eu acho. Poxa. Vou só sair pra ver. Poxa vida. Poxa vida, nunca dá certo vai fazer as coisas. Sorte ao contrário, rapaz. É, Dolinho, novo inscrito. Dolinho danadão, com bigode e tudo. Olha! Você vê? Um Dolão agora. Olha lá, Jean, ele quer saber o seu Face, ele é fã seu. Ah! Jean, como é que é? Girolanda? Berlanda. Ah, Giro, achei que era Girolanda. Mas ultimamente nem tô mais entrando no Face, pra falar a verdade. Ó, grande procura na transportadora Terra por trigo. Continuará por 18 horas. Olha. Aí é 10 da manhã. Beleza, bugou? 10 da manhã vai até que hora? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5. 1, 2, 3, 4. Até as 4 da manhã. Nossa, que horário mais sugestivo, né? Pra acabar uma promoção, né? 4 da manhã. Esse que é os... É, bem no apagar do sol, né? Acender do sol. No acender do sol. 4 da manhã. 4 e meia, na verdade, só acende. Aí, ó, parou. Aquelas paranauezadas que tava aqui, parou. Então era eu mesmo. Não tá mais tiltando. É verdade, você tá dando azar no jogo. Mas que coisa? O que aconteceu? Meus cavalos tá aqui hoje, ô Gustavo. Nós tá na live do pau. Você nunca viu o pau, vai ver. Ó, ó, ó. Olha o tanto de pau. É pau, filho, é pau. É pau, é pedra, é o fim do caminho, é um pouco de tudo, tô sozinho, viu? Vinícius de Moraes, como é que é? É, né? É Vinícius de Moraes mesmo, né? Água de Março? Ou é Tom Jobim? Não lembro. É o Sócrates. Ah, já vai cagar. Você não sabe nem onde você tá. Sei que nada sei. Ah, que sei que não sei de nada, não, pai. E sei quem falou foi o Ronaldinho Gaúcho, rapaz. Você é bobo. E soca, e soca na onde? Ronaldinho Gaúcho, que? Quem falou que só sei que não sei de nada. Ou foi o Lula. Um dos dois. O Lula. É, o Lula realmente se acertou agora, ele é, disse, né? Companheiro, eu não sei de nada. Pronto, eu só sei que não sei nada, eu sei. Eu acho e que eu não tenho trigo. Também, tem trigo? Tem trigo, rapaz, olha.
57 mil litros. Tem que ir lá vender, fazer dinheiro. Deixa eu ver onde que tá meu caminhão. O lobo já tá aí, Devorto? Não. Mas... O lobo morreu. Aqui. Ah, tá carregado com soja. Então deixa eu ir lá. Não, olha. Tá feia essa live, hein? Por quê? Não, os funcionários entram, saem, bora. Atrapalhado do que... É, essas lives ao vivo é complicado. As lives ao morto é mais de boa, né? É, mais de boa. Aí, ó, vamos ir lá levar esse soja. Aqui no... Cadê? Onde que é aqui? Então parou de bugar aí pra você. Parou, você saiu, parou de bugar. Eu vou ver se o Hamashi consegue ou não consegue. Vamos ver o descarrego. Ué, tu não ia vender isso daí? Não, é soja aquilo ali. Cavalo. Ah, é que eu, né? É, né? Né. Na live, né? Você não tá assistindo? Poxa, eu que apoio que você tá dando, hein, cara? Poxa vida, hein? Nem pra assistir. É que parece tudo embaçado. Não trouxe 1 milhão de inscritos, não assiste a live. Apoio 9, zero. 168.0.1. Cadê? Nada. Nossa, lá na baixa da época. Vem, cruza o matagal reto lá na ponta. Transportadora da terra. Eu achei que era do. É do trem, não é? Transportador da terra lá. Eu acho que é a linha do trem. Vamos ir lá. Da terra. Tem que ver. Vamos fechar a lona pra não molhar. E vai chover qualquer hora desses dias. Qualquer um dia. Desse, chove. Aí moia o trigo e faz servir dentro do caminhão. É, daí é melhor, né? Porque daí você vende mais caro, né? Ou bebe todo o estoque. Ah, é que esse até seria teu problema, né? Isso. Tu não ia conseguir. Não, né? Não é problema, é solução. Daí ia travar até na vista o jogo daí. Tô achando esquisito, pra primeira vez que eu não pego um caminhão que não seja preto. Verde deserto ou vermelho? Ué? Ele é azul... Sei lá, azul coisado. Entendeu? É um azul, bem azul. Azul da cor do céu, do mar, do... Do azul, ó. Azul cor do cruzeiro com tá sul de terra. Azul que da cor, né? Da terra suja. Né? Olha, eita, rapaz, que curva torta, hein? Isso aqui é uma curva torta. Mas... Ah, tá, é a lona que tá em cima do caminhão. Eu ia pedir o que que é esse negócio. Para que descobrir tá onde você mora, já. É, eu falei que era. Que é transbordador da terra aqui na linha do trem. É, o trem não sai da terra, né? Não, mas... Que coisa... E o... O Dolinho perguntou... E o teu, Fernando? Perguntou? Ah, o meu é Fernando Messias. Isso. Rapaz. Ah, depois que você vende aí, daí tem que mandar o trem, né? Isso, tem que vir aqui, ó. Vem aqui... Tem um negócio ali que você tem que pegar e puxar. R. Olha lá. Puxa até que o trem começa a andar. Olha lá. Olha o trem. Partiu na carreira com duas carretinhas. Nem pode chamar isso aí de trem. Tá babando. Duas carretinhas no trem. Nossa. Não. E aí foi tudo contente lá. Não, eu falei, olha o trem. Que trem. Trenzinho da Eliana.
Na hora que eles veem o trem chegando lá, vão. Cadê? Olha lá, deixa eu ver se eu consigo alcançar o trem. Não alcança, né? Ali, já alcancei, ele vai devagar, ó. Porque aqui é um cruzamento de avenida. Ah, ele freia pra, É, né? olha lá, agora ele tá embalando de novo. Olha lá o trem. Deixa eu estacionar por aqui. Olha lá. O barulhão. Colhedeira. Nossa, que trem devagar, Trator né? carregado de bosta. Isso aqui é mod também. Olha o Crescerion. Só podia Olha o ser. outro Cres. Ixi, tá cheio de. Nossa, quanta grama. Essas vacas não comem, mano. Só joga a grama fora. Ó. Ainda Picadeira joga de mais comida pau. fora. Mais outro trator mod. Mas. Não, isso não é mod. Ó. Felipe acabou de falar um negócio aqui. O Vê. Felipe? É, ó. Falei, mó, é ele, não é? Voltei. Ah, tá. Era ele mesmo. Ele tá muito louco. Vamos ver quanto que vai dar. Tô com 513 mil. Quinhentos treze. É, só cortando madeira. Até agora não vende. Não tinha vendido nada. Olha lá. 32.911. Vendi 57 mil litros. Tá vendo? Não rende, doido, plantar roça. Madeira dá muito mais. Plantei madeira na roça. Solução para muitos problemas. Não, foi só pra fazer dinheiro. E na vida real também é assim? Pai, tem gente ficando rico com madeira, tá? Com eucalipto. Ah, então aquela música tava certa, né? Que eu vou Isso, vou plantar uns plantar uns eucalipto. eucalipto pra ver se eu fico rico. Esse aí mesmo. Só que tem que esperar uns par de anos para eles crescer, né? 8 anos. Então. Ah, mas é. Como é que os caras falam? É dinheiro a juro, né? Quanto mais tempo passa, mais madeira dá, né? Então, podia ter uma. Eu queria ter uma plantação de eucalipto uma hora dessa de uns 20 anos. Pra Rapaz, mais. então, porque daí as toras só vai engrossando, é mais dinheiro. E como é que funciona? Eles cortam, daí já brota de novo? Espera a brota. E a brota parece que brota mais rápido. Ah, e aqui no farming não brota, né? Não. Dolinho falou. Valeu, gente. Valeu, Dalinho. Obrigado por passar aí e assistir aí. Divulga pros amiguinhos Isso, Dolinho. aí, ó. Se quiser ver, que depois Seu eu te dou um amiguinho. beijo. Entendeu? Agora não sei se esse beijo foi por cima Ou por ou. baixo, né? Ou foi um rasga-tira, né? Ou foi aquela levantada da cadeira meio. É, já, eu acho que virou um baião de dois essa live. O que que aconteceu com o lobo, com o zago? Ele falou que a menina dele acordou. O Zago, ele foi transar com as partes traseiras. É doido, é? Ele faz isso de vez em quando. O Gustavo Malman é seu inscrito, né? Isso. Ele tava assistindo a live aquele dia. O Gustavo Malma é o Alck. É o. Conhece? Como é que é a live Desbravando o Brasil? Onde que desbravando? Ué, Ah. falando mais das regiões do Brasil do que do jogo. Isso.
Agora é a minha vez de fazer isso, né? Oh, eu conheço. É. Mas você não conhece. Não adianta. Não adianta fazer. Não tem jeito. Eu Deixa conheço até ali na esquina, no máximo. Bom, mas eu já fui pra outro país, né? Que importa, né? Importante é o que importa, justo. Ponte da amizade, né? O que liga. Não fui lá ainda. Diz que é um lixão da peste lá. E é fedorenta só. É, diz que lá na rua lá, diz que é feio o lixo lá. Uhum. Cadê o Felipe? Se aquela ponte que é curtinha, já demora pra atravessar, imagina essa dali do Guaíra. Ayrton Senna? É? Ayrton Senna atravessa, é... Atravessa, tem a pé aquela ponte? 3,6 km. Tá louco. Ah, vai dar tem uns... Tem muita coisa, mas não é tão movimentada, né? Você que pensa. Não é quando o dólar tá caro. Mas dá congestionamento e tudo? Dá. Porque tem. Na saída dela tem a base da. Base da federal. A aduana. Não, é federal brasileira. É tipo. É onde era o pedágio antigamente. Tinha o pedágio e um posto fiscal. Aí o posto fiscal foi abandonado. E passou para depois da ponte. E o pedágio virou a base da federal. É que essa ponte não sai bem no Paraguai, né? Ela sai no Mato Grosso do Sul, né? Ela sai no Mato Grosso do Sul. No Paraguai você entra para a esquerda da rodovia. Tem que dar a volta naquele matinho ali. Ele fica escondido ali atrás, né? Você passa no lado do matinho. É, eu conheço. Conhece nada, você tá olhando a imagem do Google. Não. Eu queria ir lá comprar um monte de coisa, mas não tem dinheiro. Então não tem jeito de ir lá comprar um monte de coisa. Ah, mas isso eu tenho de sobra. Vontade de comprar um monte de coisa? Isso. Ou dinheiro? Vontade de comprar um monte de coisa. Olha lá, Gê, ó. Dá uma olhada no vídeo lá, só pra você ver. Aí, fico morra de inveja. Olha. Nossa, que perfeição, cara. Não queria fazer um mundo desse. Eu queria ser romântico. Não pode cantar, vai dar direito, né? Não, cantando não dá. Vai. A não ser que algum dono do YouTube esteja assistindo. Não, não é dono do YouTube, dono dos direitos. Isso. Aos toureiros, né? Direito aos toureiros. Os toureiros só nas vacas. Mas eu não travou mais a posse. A culpa era minha. Eu tenho a culpa. Você que é culpado. Achei que eu tinha morrido. Não. Lobo? Comendo. Tem certeza que não morreu? Já teremos você aqui no farming já? Oi? Já velemos. O velório, é? Eu queria ser borrático. E o Fernando enterrou com madeira. Borrático eu não posso ser. Homenagem. O celular desligou, manda flore. Ele é desses. O que eu quero é. O que passa? Agora eu não consigo mais nem assistir, nem. E nem jogar? Também. Ué? Não, Lobo, agora você pode jogar tranquilo que o lag parou. É? Você saiu? Sim. O quê? Eu tava, né, alguns probleminhas ali, mas eu já vou resolver aqui, eu tenho que reiniciar um negócio aqui. Tá bom.
Acendeu um binga debaixo. A ponça aí do Fernando consertou. O do lobo lá congelou metade dos mega da internet dele. Congelou com frio. Ué. E a minha, o que aconteceu então? Sei. Morreu. A minha tava... Conhece o Fallen? Hã? Fallen? Fallen seu. Ai, ai, isso lá. Installed. Eu acho que eu vou cortar mais madeira. Mas por que que você tava... Qual motivo, razão, circunstância, você tava ralando o toco? Tava me atrapalhando. É que ele cortou... No mesmo trio que eu passo. Ah, entendeu? Ele deixou uns espantalho. Isso. Toquinho de 2,40m. Não, maior um pouquinho. Tá bom. Desconfiei. Ele cortou só a copa da árvore, fez igual a prefeitura. Deu uma podada na árvore só. Mas... só... Entrei em freia. Eu queria ser romântico. Mas por que que eu não consigo atualizar a página? Aqui, não, aqui tá falando que só tem um assistindo. So, não, tem três. Eu caí, porque eu saí no celular de... Celular maluco dele do sol. 12 metros. Boa, é, gente. Eu tenho um roubo, né? Tem três. Agora não deu, vai ficar dois com o lobo. Vocês estão assistindo, vamos ver se... Aqui. Não, e dois agora. Eu falei, o lobo caiu? Caiu, aí voltou. Ô, lobo, voltou a assistir a live. Que bonito. Não, sou eu não. Mal nem... Nem mais alguém. Será que alguém tá sem conta? Você pronuncia nos chats? Coisa é essa? Fica segurando a ponça aí. Ponça. Aí, ó, nós sai no carreirão, ó. Cata o pau e sai no carreirão. Pô, de longe o trem, não tô nem encostando, fica parecendo que tá encostado na árvore lá. Coisa. Não exporta. Exporta não. Já estão acabando de derrubar as árvores já? Já. Falta duas. 2.000. Ai, Deus. Não gostei. Rapaz, eu vi não sei aonde aqui, o dia que eu tava plantando, eu plantei 4.160 pés de árvore. Tu plantou com a esparramadeira de adubo? Não. Com a plantadeira, aquela Danco lá mesmo. A Danco PL75. Que tipo de... Não tá dando aqui certo. Que é profissionalismo, viu? Rapaz. Desempenho no trecho. Derruba desempenho. Quantas árvores por minuto? Rapaz, um monte. É igual cortar peixe. É uma leira. Um pouco mais do que bastante? Isso. Um pouco mais do que bastante. Eu acho que sim. É que nós já temos os padronizamentos aqui, né, Edu? Que é padrão FIFA da Globo, né? Vai igual uma máquina. Olha lá, você já chega, bate aqui, já desativa o GPS e sai correndo. Entendeu? Correndo igual um doido. Agora a árvore vai dar problema que ela caiu de travessada. Agora vai fazer uma fogueira de São João, quer ver? Olha lá, fez uma fogueira. Não tem problema, nós estamos no mês certo pra isso. Fez uma fogueira. Então aí agora nós já ativa o GPS e sai correndo. Ah, o Felipe não tá aí, não tem perigo dele tacar um cigarro e aí. Pegar fogo. Quer ver? Olha lá. Já desativa o GPS, sai correndo de novo. Olha lá. E agora ela caiu retinha. Então você só dá uma levantada aqui e manda por cima, olha lá. Pá!
Já virou a arapuca de pegar passarinho. Ativa o GPS, sai na carreira de novo. Já vai, estica o braço da ponte e desce aqui, sobe lá. Chegou na árvore. Olha lá. Cortou, já sai com o trem recolhendo. A ponte dá uma envergada, mas não quebra. Vem de travessado, mas é assim mesmo. Faz parte do jogo. Não entendo, minha ponte ela tá pegando uma coisa que não existe aqui. Parede invisível. E o pau vai cair espalhado. Olha lá. Cortou a última, já ativa e já sai correndo. Já larga a agulha. Enverga aqui, sobe aqui, enverga aqui, desce lá. Chegou na outra árvore. Você não tá entendendo. Baixou. Pega aqui, já aperta S, ó, que é mais fácil. O dedão não aperta ali. Eu tava nesse pique aí, daí tinha um poste infiltrado no meio da árvore, eu fui no poste lá e dentro da água. E tentando cortar o poste a todo custo, não, ninguém que vê. Tá vendo lá pra trás do sei lá, ó, na beira do asfalto? Eu vi. Então, tinha a árvore do lado dele, ele queria cortar o poste. Ele não tá entendendo. Mas também, por que que tu plantou poste no meio das árvores? Porque faz parte, né? Olha lá, já chegou de novo aqui, ó. Entendeu? Desce aqui, já, ó. Já aperta S que o tá lá, viu? O Gabi já sai cuspindo fogo. Olha lá, ó. O Marcial Garcia, vim pelo Gian, salve, Nene. Salve, Nene. O Nene tá aí, velho. Mas que? O Nene não tá jogando hoje porque deu uns probleminha técnico. Não, o Jan não tá mais jogando porque caiu toda a internet dele lá. Não deu sol, não carregou, entendeu? Encheu a internet da água, morreu 22 mega da internet dele. E só tinha zinco, então isso, imagina. Não, e o zinco tá dormindo. O que sobrou tava dormindo. Metade morreu, o que sobrou tava dormindo. Aí o Nene não tá jogando hoje. O Nene tá só olhando. Ele tentou jogar, mas só atrapalhou. A sol. Eu tô preso aqui. Ué, lobo, o que aconteceu, meu filho? Ô, lobo, velho. Ô, pai. Infável. Eterno. Olha lá. Vamos parar aqui, vamos apertar. vamos assistir o lobo desenroscar. Isso vai ser deveras emocionante. Olha lá, ó. Tá quase. Não sai. Aconteceu o bug que eu fazia. Nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Saia dessa ponte que não te pertence, viu? Foi só fazer uma reza braba, funcionou. Ó, aí, viu? O padre rei do velho tesouro de César. Cadê? Calma. Sumiu a ponte. Carme, lobo. Achei. Lá, vai lá ver se tá tudo bem. Não, já saiu. Lobo. Mas vai que ele tá. Será que ele tá bem lá dentro da ponce ainda? Você tá vivo? Não deve. Deve tá todo moído se batendo lá, né? ai, que coisa. Vamos cortar isso aqui logo, ok? Resume. Opai! Você viu? O Marcial Garcia diz que minha internet é de padeiro. Cacacacazoeira. É da padaria. Internet é da padaria. Não, ó, tem Gêmeos, nada de padaria aqui. O Gêmeos Dutra, ó, mais um apareceu. Gêmeos Dutra também vem. Ah, um beijo na bunda do seis tudo. Salve, menino Dutra, bonito. Dutra? Dutra vida, do outro lado da esquina, do outro lado da rua. Nossa, cara, precisava de alguém pra juntar esse monte aí. Pois é, será que o Gêmeos ou o Marcel não quer vir não? Porque o Jean tá feio. Não, também não é assim. Você desaprendeu, louco. Não sabe nem dar risada mais. Mas que coisa. É assim, ó.
Não, o Robson Farm é do Zago e o Zago não joga farming. O Os Zago não água. se encontra mais entre nós. Ele faleceu. Zago, não se sabe onde nem O como. Zago não lava o pé, não lava porque. Ah, não é assim não, a música, né? Ele mora lá na lagoa, não lava o pé porque é um chulé. Não posso fazer outra coisa, não, velho. Macho, faça assim, abra esse meio desse terreno. Como assim? Ah, tá. Pelas beiradas, os computadores dos nossos amiguinhos já não tá funcionando. Se não entrar pro meio do matagal ali, morre todo mundo, filho, lá dentro. Não pode. É, ué, quer ver? Ó. Vai aqui, ó. Os FPS caindo pra 45, olha lá. Olha lá, olha lá. Olha lá, ok. Ó, a gente tem que usar lanterna pra andar embaixo das árvores. Fica noite ali debaixo. Será que vocês já viu o mapa Sosnovka desse tipo? Assim? Né? Vocês Eu... conseguem imaginar que o Sosnovka poderia ficar assim um dia? Né? Ó. Nossa. Conhece? Vocês que jogam farming aí, conhece? Conhece esse Nossa. local onde eu estou? Conhece? Não. É o campo 27, ó. Campo 27, ó. Eu não conheço nem o Sosnovka sem normal, imagina assim. Viu? Cadê? Posso estar ali. Ó, o matagal. Ó, se Ó. apaga a luz, ó. Eu já Acende. volto. Só vou reiniciar o roteador. Ele parar de rachar. Vá, mas não demore. Aí, ó. Acelera o bode. Acelera o bode que corta a árvore. Árvore é o que liga. Agora nós põe aqui Não. porque eu não sei ver onde que tá. Ó. Olha lá, já sai que sai. Vamos pôr aqui. Ai, cortei três árvores. Desci algumas horas. Consegui. Tem alguma coisa de bugada aí onde você tá? É que toda hora fica trombando do Não, nada. porque aqui, ó, onde eu tô aqui, não tá dando queda de FPS. É só aí. Nesse canto aí. Aqui tá cheio de árvore jogado no chão e tá em 60, ó. 53, 60. Não, se eu virar, se eu olhar pelas árvores, Então, 60 vai pra e mim. aí tava caindo pra 45 e fica bugado. Vamos ver se eu consigo pelo menos acabar, né, de colher essas árvores tudo. Aí depois não vou plantar mais não. Fica muito bugado. Dá dinheiro, mas é muito bugado o jogo, não aguenta. E o show dá dinheiro ou não? Chopo? É. Rapaz, o bicho rende, hein? Você viu o Rende que eu acabei demais, de hein? colher? Viu, ué? Ele não estava terminando? Terminando, você acha? Quase começando. É justo, Marcial. É isso aí que nós estamos discutindo aqui. Esse negócio tá tudo bugado. Não é que o PC não aguenta. É o jogo que é mal feito. Tem as físicas, dependendo do lugar ali, tem física mal renderizada. Ele fica sobrando rebarba de fabricação de jogo, de engenharia. Aí onde ele carrega dobrado. Se você coloca mais qualidade, ele carrega física dobrada por causa dos bugs. Aí é onde trava e pesa na placa de vídeo. Mas é, não é o PC que não aguenta, não. É bug do jogo. É bug de fabricação. Isso aí é sobra de material de edição de edição. É sobra de material de edição que os caras não aparam as pontas. Aí fica isso aí travando. É. Preguiça é o nome disso aí. Mas dá madeira, hein? Ou quer dizer, madeira dá dinheiro, hein? Eu nem sei. Uai, filho, já tô com 440 mil. E nem comecei. Olha lá. Não é só eu sei que enroscou, não. Eu demorei pra dar ré. Enrosquei também. Olha que jeito tá. Olha lá.
Já empinou de ré? Como assim? Oi, que. Olha o menino, como é que tá? Esse menino. Se não estragar na capação, vai dar bom, hein? Olha. Tentar cortar ela, vamos ver. Ei! Eu vou dar mais uma carregadinha aqui pra dar uma desentupida no terreiro. O que é que eu vou carregando aí? Você vai encontrar? Ai! Cadê o sítio Santa Rita? O sítio Santa Rita é do Walk, é do Gustavo lá em cima. Ele que tem o sítio Santa Rita. Eu, na verdade, a minha série é. Como é que chama mesmo? Fazendeiro sem fazenda. Então eu não tenho rumo certo, não. Cada dia tá no. Carrega, mas cacete. Agora não quer nem carregar mais. Ah, não tô dando conta disso não, hein? Olha, não quer carregar não, Lu. Bugou, hein? Ah, tá. Aqui tá do outro lado, tá no, na direita. Você mexeu aqui, né? Não, sei. Voltando. Ah, não era. Que tipo. Olha lá, ficou um buraco lá embaixo. Tá afim de travar? Não. Pois eu vou fazer você travar. Não. Faz não. Claro, agora tem encapsulamento direto. Tem que aproveitar. Deixa eu... Não é que travou mesmo? Ixi, travou o lobo cortando. Deu ruim. Nós ajudamos. Não, nós ajudaram o Jean só aquele dia da live mesmo. Pois não ajudamos mais, ó. A série Vida dos Campos. O Jean, ele é autista, ele joga sozinho. Ah, sim. É, ele não chama nós mais. Só porque ele tava sem internet, ele não chama nós. Não era só por isso. O lobo é os dois Felipes? Como assim? Não entendi. Hã? What? What? É, Marcial, se expresse melhor, querido. A gente não entendemos. A gente não entendemos. Então, faça-lhe os favor-vos. Né? De vos explicar-vos melhor disso. Isso. Que as pessoas não temos faculdade. Inclusive eu tô perdendo a minha hoje. Eu não vou renovar o... Como é que chama aquele negócio lá? Não é ProUni. Eu ganhei meia bolsa lá, eu esqueci o nome. Eu tinha que renovar até hoje. Senão não... aí eu ia perder. Por enquanto tava valendo. Mas eu não vou renovar não, porque eu não vou poder fazer não. Não vai ter jeito. A família cresceu, agora tem que gastar dinheiro com outra coisa. Mais um piazinho aí, né? Um molecote. Ainda bem que deu bom, filho. Agora vai dar pra reaproveitar o que o outro não usou. Eu ia ter que fazer outro quarto se fosse uma mulher. Já não vou nem fazer mais, vai ser um vestiário agora, né? Todo mundo vai dormir no mesmo lado, cada um de um lado do quarto. Tô nem vendo, eu dormi na sala até os 10 anos. Não tinha problema, mãe. É, meu quarto era a sala. Minha cama ficava na sala, não tinha? Mas é bom, né? Que daí teu quarto tinha TV, né? Não, nós era crente de igreja, nós não tinha essas coisas em casa. Nós era da... Mas tinha rádio, né? Pentecostal cristã no Brasil. Nós foi comprar a rádio em 97. Caramba, cara. Custava caro naquela época. Esperaram nascer pra comprar rádio. Tá vendo? Depois você fala que não presta, não é importante, tá vendo? Nós esperamos você nascer pra comprar um rádio. Depois você fala que você não presta, você não vale nada. Em casa, daquelas que troca de canal com o dedão do pé. Na casa da minha avó tinha uma televisão que era muito top. Uma toda taquara. Vez que ela saía a cor, você ia lá dar um murro na lateral dela e ela voltava a cor. Ou então pegava o canal, era um dos dois.
Calma aí, tá ao vivo e sem cor. Deixa eu dar um tapa na TV aqui que já volto. É. Aí eu. É desse jeito. Que ajudou a série Vida de Campo sai do brejo. Mas a série Vida de Campo tava no brejo? Ih, ele falou que você tá sem graça. Se não é nóis pra salvar seus vídeos, você tá enrolado. Ih! Pi, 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 pi. Tô vendo treta aí. Tô vendo treta, hein? Né, Lu? Que passa. Um dos caras que assiste o Jean aí tá falando que ele tá sem graça. Se não é nóis pra salvar os vídeos dele. Eu vou pular. Eu pulo do barranco. Filho. Vamos pular. Eu vou pular pro outro comentário. Olha lá. O Fernando Souza falou: voltei. É, né? Não, voltei. Voltei. É disso com L. Ah, tá. Ele é alemão. Alemão puro. Tem que falar. Tem não, que falar. Antes ele falou: já volto com R, né? Do jeito que nós falamos. Ah, já volto. Já volto. É que ele, agora não, sabe, ele, é que ele não sabe falar. Daí ele vai aprender, assistindo os vídeos com nós, ele vai aprender muito português. O Neme que ele vai dar o cara bola. Ihu, freia, freia. Olha só, agora o ping tá uma beleza. 590 pau, hein? Ah lá, ele tá consertou, tá vendo? Ele tinha, escrito, ele tinha escrevinhado errado lá. Ah lá, é verdade. Ele consertou o erro dele, põe o R no lugar do L. Aí sim, agora. Aí eu tô malandro! Amorô! Pavorô de calça e barba! Pavorô! E aí, Jean? Você vai ficar coçando aí mesmo ou vai agarrar uma ponça daquela e vai trabalhar? Eu ia pegar uma ponça lá, mas tem uma árvore lá em cima da ponça que eu não consigo apertar X pra ela cair de lá? Ah, ou você, pra você aí não tem árvore? Tem, vai lá. Tem uma árvore, apertei X umas 20 vezes lá e não saiu nada. A ponça era... Ah. Essa ponça aí tá com problema, cara. Também acho. Essa aqui também tá com problema. Chegou na mão dele, não tem mais problema agora. É só com eu o problema. Eu falo que você é ruim de serviço, mas você não acredita. Não acredita em mim. Eu não acredito. Eu sou o Biro Leiby, sou o conquistador. Sou eu. Olha lá. Stop e Arto Load. Isso, agora, o que que eu fiz aqui? Uma tá ponça fez... Não cortou nada? Só saiu faísca? O lobo. O que o lobo tá inventando? Tá enroscado, lobo. Ajuda aí, o Gui, lobo. Tá enroscado. Eu não sei por quê. Esse toco aí, copa de árvore. Aí, não, foi só um totalzinho. Que o que eu precisava era de um totalzinho. É aqui verdade. Tem uma ponte. Tem uns toquinhos até mais ou menos aqui, né? Ah, esqueci de desativar o GPS. Não, eu tava desativado já o GPS. Não, eu esqueci de desativar. Ah, ruim de serviço. É, mas esse monte torto aqui não fui eu que fiz, não. Vai cagar, para de incomodar, hein? Por favor. Tem um rolê? Por favor. Tem um rolê? É o peão roliço. Cadê? Forta. Pega. Baixa mais a ponta, lobo. Lobo. Mas só se for no chão, hein? Olha o maior tamanho do toco que tá atrás do seio. Lobo. Olha isso aqui, lobo. Olha isso aqui, lobo. Olha. Olha. Lobo. Eu tentei tá, esconder. Tá na, altura, tá na altura do assoalho, lobo. Olha aqui do lado, lobo. Você cortou bom aqui, lobo. Olha aqui. Você fala que não dá conta, lobo. Olha esse aqui baixinho. Olha aquele lá grandão, lobo. Olha aqui. Eu sei onde tá com o problema. Tá vendo ali, ó? Tá vendo ali o problema? Ali, olha lá. Olha ali, ó. A ponça. Olha o problema dentro da ponça lá. Tá vendo lá? Olha lá. Tô falando, ó. É igual a perninha. Vai mijar, ó. Olha lá. Vocês nunca viram uma ponça mijando? Olha lá como é que as ponças mijam. Daquele jeito, é assim que uma ponça mija. Pera aí, deixa eu pegar esse pau de baritô aí. Por isso que ele deixou aquele poste ali. Tá explicado. Olha lá. Ah, pronto. Ele tá cutucando o ninho de arara lá em cima. Ele tá caçando arara com a ponça? Tá caçando arara com a ponça.
Esse lobo é mil e uma utilidade, rapaz. Olha onde ele largou. Ó. Ah, pronto. Tá. Não, pera aí. Vamos ver isso aqui. Olha a arara gritando, escutou? Dá uma olhada. Acho que ele conseguiu pegar. Isso é uma pomba ou é um orangotango, doido? De pendurado. Ai, ai, ai. Ela tá tentando voar pelo jeito. Que isso? Olha lá, o Marcial tá se desculpando com você já. Ele falou que o seu vídeo é muito bom, muito bem produzido, deve ter continuidade. Muito obrigado, Marcial Garcia. Um salve pra você, de graça, ó. Um salve. Boa noite, Fernando Souza. Eu acho que você nunca... de rir agora nessa ponta pendurada, hein? Tava parecendo um orangotango pendurado na árvore, você viu? O bracinho lá em cima, só balançando. Não é ponça escorpião, é ponça macaco, mano. Macaco Kong, né? Ele falou que gosta do nosso trabalho, mas nós não trabalhamos, nós só faz cagada. Dá uma olhada pra você ver, cara, atrapalhada aqui, sabe? É, mas nós tenta, né? E esses caras que ligam os maquinários e deixam ligado aqui, né? Aí não ele. Sei. Aí ele pega e vai lá na ponte dos outros reclamar. E larga aqui, né? Pá, tudo ligado, né? Impressionante esse tipo de gente. Não fui eu. Olha lá, gente, ó. Vocês que tá vendo o vídeo, ó, lá no fundo lá tem o Jean trabalhando. É, aquele é eu. Boa noite, Fernando Souza. Boa noite. Muito obrigado por ter assistido uma parte aí. Deu uma força, né? É, entendeu? Obrigado pelo like. O beijo é mais tarde, que ainda tá cedo. Tem que escurecer mais pra ganhar, sair os beijos. Que coisa, hein? 590 barão, hein? Eita! Você não quer cortar aqui? Não deixou o carrião um bocado aí, velho? Ah, você desistiu? Tô com sérios problemas de pilotagem na. Problema, né? Tá bom. Freia, freia, freia. Volta. Tira as cordas. Ó, 610. Deu 20 barão essa carga, hein? Levanta o eixo e parte no gás. E o Marcial Garcia disse, não fique triste. Fique desanimado, né? Triste não, né? Só desacursoado. É. Viu? Porque homem não chora, segundo o Pablo. Ah, você foi a culpada desse amor se acabar. Você que destruiu a sua vida. Falando em Pablo. Tô indo embora. Na live o Pablo apareceu lá, né? Mas qual que, quem que era aquele Pablo lá? O Pablo Avatar? É. Que ele foi estranho, hein? Pablo Avatar. Aqui, logo, deixa eu regular a ponte pra você. Entendeu? Aí vira, desce aqui, ó. Aprende olha, lá. Eu tô gostando olha, de trabalhar com essa ponce. Olha agora. Lá no vídeo lá, vê como é que o pai regula a ponce, ó. É, eu tô vendo aqui agora. Isso, ó lá. Aí você desce aqui, vem aqui. Entendeu? Mas não é nessa faixa que era pra você estar. Era pra você estar aqui, ó. Desse lado aqui. Entendeu? Tá indo contramão com a ponce. Isso, agora aqui, ó. Vem aqui. Ai. É por isso que ele tá se acidentando, as árvores estão vindo e ele tá indo. Aí ele abre aqui. Entendi. Olha lá. Aí ela torceu porque o GPS tá ativado. Aí você vem aqui. Tem esse treco aqui que tá atrapalhando. Vai assim. Aí dá um rec. Agora quem voltou foi o Dolinho que disse boa noite antes. Buenas, Dolinho! Aí ó, eu jogo é aí. Tá vendo? Dolinho. Aí, ativa o GPS. Traz o braço aqui com a linha da outra árvore. E vai desce aqui, ó. Eu acho que eu esqueci de pegar outra fileira. Tu tava levando três? Isso. Ah, eu levei só uma. Já tá... Por isso que eu tava chegando na ponta já. Eu já tava cortando lá na sede. Aí tava errado. Tá tudo errado. Tem um fantasma da ópera aí, isso. Isso aqui é uma rodopiada, hein? Você viu?
Aí ativo de novo o GPS e sai vazado. Então, ele falou em ópera, tá dançando agora. Agora aqui, ó. Entendeu? Tá meio complicado aqui, né? Porque tem uma pessoa aqui que, rapaz, você não tá entendendo não, o homem era ruim de serviço, hein? Que pegou. Olha, patrão, eu mereço ser o funcionário do mês esse mês, né? É. Mês que vem. Tô trabalhando certinho aqui, ó. Mês que vem. Opa, opa, opa. Olha lá, foi só falar e já começou a fazer merda, tá vendo? Não sei do que tá acontecendo. Que foi, Lobo? Não, tô carregando aqui. Não sei nada, por enquanto. Tudo normal. Como é que... Acompanhar é que todas tá? Assisto todos até o final. Ah, viu? Ele assiste o vídeo inteiro. Muito obrigado, Marcel Garcia. O Marcel é fã mesmo. É, eu sei, ele comenta bastante, desde faz tempo que eu vejo os comentários do Marcel Garcia. Desde faz tempo, né? Desde que faz tempo. Isso. Bem louco. É. Assim que tem que ser. O Zago já volta mesmo, hein? Ah, o Zago já... O Jago. O Jago não... Ô, Lobo. Tem jeito. Oi. Posso pedir um negócio pra você? Cata esse monte de pau aqui na frente ali, ó. Que eu tô chegando lá perto, lá eu preciso passar lá, ó. Lá em Riba. Tô chegando. Nossa, dá uma olhada no como que o Lobo tá carregando os pau. Parece que o Lobo tá lá no meio da floresta, tá tacando os pau lá de longe dentro do caminhão. Rapaz, tem coisa errada aqui, hein? Por quê? Caiu pra 20, 19 FPS. Falei que é os pau caídos, esqueceu? Eu acho que é essa Bobcat aqui, que é esse treco. Ela tá ligada. Não, mas se quiser eu dou um jeito. Ali tem um rio ali, ó, perto. Do outro lado também tem. Oh, sacrilégio. Me parece que tá meio... Parece que tem um desfiladeiro aqui do lado, né? Parece que é um tombo. Se eu não te engano, tem um barranco aí. Tem um barranco aí. É um barranco, né? Essa carga aqui não tá muito legal. Né? Será? Não, tá bom. Você sabe onde que é ali? Sabe onde que é ali a madeireira ali embaixo, né? Ai, não tô lembrando não. Pra esquerda no asfaltinho. Você atravessa a ponte e entra pra direita no meio do mato. Já vai ver um quadradinho amarelo no chão. É só parar em cima e apertar L pra desativar as correias. Os pau já vai caindo. O que não cair, você aperta Z. Tá bom. Pai, essa carreta tá galeando demais. Fácil de tombar. É porque tá com o mais realistic. More realistic gameplay só. Caramba. Que daí ele dá banguela nos caminhão. Por isso que eu deixei ele. Se você tá carregado e não descida, ele dá banguela. No jogo normal, ele não deixa passar do limite ali. Foi que esse mod aí que eu peguei um morro lá no Sussex Farm lá. Pra carregar dele, balou 92 por hora. Tá louco? É, ele dá banguela nos caminhão morra abaixo, nos tratores, coisa. Rapaz, o... tá. Ah. Marcel Garcia disse pra mim montar o Satesuma. Acho que esse daí é aquele carro do. Summercar, né? Eu não sei, eu não. Sei que entende de carro, não sabe como é que é um Satesuma? Não. Esse é nome japonês, não é?
Eu sei lá que coisa que é, mas... É o nome dos carros lá no Japão, eu não manjo essas coisas. Se eu não me engano, é o nome daquele carro que tem lá no... O Supercar. Então, mas é o nome falado em japonês, né? Eu não sei, aí eu já não conheço tanto. É o Sate Suma. Aquele... BRZ lá, BR Clube, BR Clube TV no YouTube lá, ele fala bastante o nome desses carros em japonês aí. Mas eu não, agora não gravei, não sei certinho. Mas deve ser um... Que tava galeando. Se eu não me engano ali, ele parece aquele Chevette Mach 1, deve ser o Skyline 70. Eu não entendo nada, mas eu sei que eu tenho que montar aquilo lá, mas... Ele tem um capô comprido, o retrovisor no capô e o farol quadrado, igual ao do Passat antigo brasileiro. É o Skyline. Os primeiros Skyline eram daquele jeito. Tinha nada a ver com o Skyline de hoje em dia. Quer dizer, com o R34, né? Nem é mais Skyline, agora é GTR. Então, tem que montar ele, mas eu não entendo nada ainda. Não, Lobo, lá em cima, ó, você tem que ir lá pra frente, lá. Porque tem que limpar o caminho pra eu passar. Aqui pra trás não tem problema, o negócio é o que tá vindo pela frente, né? Agora eu entendi. Fernando V. Victoy, que é isso? Que isso, Marcelo? Victoy. Toy. Que vai ser isso? É, deve ser alguma coisa na TV, né? Ou não? Eu vou esperar internet. Ele ver no vídeo ali pra responder. Como... Não sei o que é isso, não. Lá em cima, Lobo. Ó. Você viu lá? Eu vou lá. Eu passei ali ligado. Passou pegando tudo aqui. Tá porra. Quase não, por tombou. Pouco ele não ergueu a ponce junto no caminhão. Cadê? Ele tá aí? Eu não tô vendo. Eu não tô vendo, mas ele tombou? Tombei não, mas foi quase. Achei que ele já tava aqui embaixo. Eu acho que nós precisamos dar uma ajuda aqui pra sair de onde nós tá. Onde você tá? Na cabeceira da ponte aqui. Cadê? Ah, tá aqui. Mas como assim? Que tipo de ajuda? Mas como se fosse, né? É. Que tipo de ajuda? Um tipo de ajuda de puxar o caminhão pra trás, pra ele não cair na ponte. Vixe, tem que pegar a tow bar, nem sei se eu comprei. Como é que é? Deixa eu ver, estudar uma maneira aqui. Tá, eu vou ir com esse aqui mesmo. Vamos ver. Galeou demais. Deixa eu ver se eu consigo passar aqui, né? Consego. Não, consegue, só dá uma manobrinha aqui. Vai dar uma meia apurada, aí passa, ó, passou. Eu vou ali, tem que tirar a carne que eu já volto. Eu vou ali fazer um retorno e vou vir a 100 por hora. Ai, ai, ai. Se não tombar da primeira vez, tomba dessa. Vamos fazer um resgate do soldado Ryan aqui, né? Meu Deus, meu Deus. Você bater no cavalinho. Não, eu vou. Aí ele roda pra dentro da ponte. Não, eu tô tentando. Eu vou pegar, ver se eu consigo pegar o canto da carroceria aí na frente, o peito dela aí. Ah, tá. Mas eu vou ter que subir em cima da ponte, ó, não vai. Olha lá, viu? Aí, opa, muito obrigado, opa. Muito. Agora venha pra frente pra mim abrir um espaço lá. Vai. Agora foi.
Tem que pôr dentro da cabine que ele fica. Ele fica dando umas câmeras dentro da madeira. Perto da direção. Deixa eu estacionar aqui de novo, né? Que foi só um resgate. Agora vamos voltar para madeira. Que é o que liga. Isso é da galera da Tauro, então. É do pau. Matei com mais uma. Não uma raiva. O que você tá fazendo aí, Gia? Essa ponce aqui. Não, não é a ponce, é o ponceiro. Não, fica fazendo zigue-zague andando pra frente agora. É, meu também tava assim. Olha só. Dá vontade de tacar ela virar ali. Mas tu tem que recolher o braço. Tu tá com centro de gravidade lá. Tu tá com centro de gravidade lá na ponta. Vai no céu canal, vai na aba canais e olha. Então deve ser um canal. Eu acho que é um canal. Lá na frente, aqui ó, aqui Lobo, esse monte aqui. Canal, eu não achei. Peraí que eu tô tentando. Pegar opa, aqui. Opa. Pronto. Agora você pode pegar esses aí. Victoria, eu acho que é a menina da, que grava vídeo da roça, mas é, não fala nossa língua. Ah, entendi. É, eu assisto os vídeos dela. Eu assisto, isso, eu agora assisto. Lembrou, né? Isso. Tem lá na minha timeline, tem lá os vídeos dela. É verdade, é uma polaca tratorista. Acho que ela é polonesa. Isso, eu essa mesmo. Uns John Deere, eu acho. Uns John Deere. Um John Deere. Um João Deere. O João Deere. O João Deere. Deixa ele tá olhando os canal que eu vejo. Vai ver os pornô de gay que tem ali. Não corta pra ninguém, viu, Mariel, Marcel? Só entre nós, hein? Ixi. Tem uns negão, uns pinto de borracha lá. Não conta pros outros, hein? Ixi. Meu Deus, family friend. Ai. Oh, mas o que foi, árvore? Olha que montinha ajeitadinha aqui, ó, patrão. Tá vendo? Já vou aí. Pelo que eu tô meio concentrado aqui, porque tá um campo minado isso aqui. Ah, rapaz, agora eu entendi. O Lobo deixou esse estoco alto aqui, que é pra escorar as toras no chão. Ah. É, na verdade ele fez aquele... Como é que chama? Aquele silo pra tronco que tem lá, aquele mod, ele fez de verdade, ele fez com os tocos do chão. Ele fez, é, rapaz, né? Você vê o Lobo. Ao é vivo, quem sabe faz ao vivo. O Lobo é profissional e nós falando que ele tava fazendo cagada. E é. Claro, eu trabalhei com silvicultura. Quem não sabe não entende, né, Lobo? Não, é quem não sabe não entende. Eu criticando ainda, falando mal. Pablo Vintar? O que é Pablo Vintar? O que é Pablo Vintar que ele tá olhando lá? Ah, você falou que tem? Ele tá com medo de achar, ele até fechou a página lá.
Tá começando a bugar a ponte de novo. Eu percebe-se. Tá bugando é tudo aqui pra mim. É o Jean. É nada, eu tô com ping 40, 30 aqui. Tá brilhando de tão branco. É o Jean. Que tem eu agora? É o Jean, certo, toda vez. Então eu vou jogar essa ponce. Eu vou acelerar, eu vou virar essa ponce aqui, ó. Ó, tá vendo? Vou acelerar aquilo pra baixo. Não tem problema. Pode jogar até dentro d'água, não tô nem vendo. Não, lobo, lá em cima, lobo. Calma, tô chegando. Lá em cima da árvore, lobo. Pega a ponce e ergue lá em cima. Pô, agora ficar pendurado igual fiquei, né? Primeira vez. Você conseguiu pegar a ponce balançando? Peguei. Não consegui nem pôr pra gravar. Não, você pôs pra gravar, só que não passou. Ela ficou no buffering e não passou, não transmitiu no YouTube. Rapaz, você tá. Ih, foi só eu chegar perto pra ver o monte e já começou a fazer cagada. É, viu que é você o problema então? Porque eu te causo alguma tremedeira que você treme as mãos dos controles. Aqui ó, eu tô indo retinho agora. Eu também tava, mas daí eu esqueci de desativar o GPS e endoidou tudo. Aí foi tortinho. Não, foi chacoalhandinho. Aí caiu o mouse. Sensibilidade tá como pouco. É que o cara tem a capacidade de derrubar o mouse. Tem o celular. Teclado, garrafa tererê, caixa de som, 32 balas. Tá, o meu espaço aqui tá reduzido. Estica o braço e passa o rodo. Vou passar o mouse na tela do computador, que é o único lugar que tem espaço. Daí a flechinha do mouse passa por baixo do mouse e faz o mouse se mexer. Boa ideia, cara. Hã? Quando eu não quiser ser banido do GTA por... expulsão, quer dizer, por... como é que é? Inatividade? Eu vou deixar, vou colocar até o mouse, deitar a tela e colocar o mouse em cima da flechinha dele mesmo. Daí eu vou mexer um pouquinho. Aí vai dar uma sacudida. Daí ele mexe, a flechinha mexe, ele sente o movimento, mexe, a flechinha mexe, ele sente o movimento e vai indo. Por que esse caminhão aí balança tanto a 80 pau, hein, é a altura da carga. É assim mesmo. Como que tem árvore caída lá na frente? Ah, o Fernando não ajuntou tudo da última carga. Não, da primeira linha eu não ajuntei tudo, ficou um pouco, hein. Lobo. Lobo. Oi. Acelera, lobo. Só se tombar. Sou cuidadoso. Quem joga o que? O cara tá perguntando, hein? Raft? Eu acho que é Minecraft, deve ser, né? Sei lá. Não, Raft é aquele sim, joguinho do tubarão. Tem uma coisa. Rapaz, eu jogo Euro Truck, GTA V e Farming só. Mais nada. Ah, eu tô esperando lançar o The Crew 2 pra mim baixar o pirata. Quer dizer, não compre jogo pirata. Pirataria aqui. Pirataria aqui. Eu nunca joguei pirata. Pirata só não, só jogos pirata, né? Só os jogos. Pirata não. Pirata nunca joguei. Tem mais árvore aí na frente, gente, tem um monte. Todos somos piratas, soldados e generais. Que oh, isso? É coisa que só tem medianeira. Todos somos piratas. Não dá pra ir mais não. Ele gosta do bananal, como é que é? Somos os donos do mar. Ah tá, achei que ele gosta do bananal. Entendi errado. Cuidado aí, Jean. Caminhão de tola atrás de você. Tá assustado, eu chego perto dele e já começa a correr. Te acalme, lobo, não tô tão nervoso assim. E aí, como é que nós vamos fazer pra acabar aqueles golpes lá, Jean? Jogar amanhã?
Amanhã de dia? Um golpe em você. Amanhã de dia? Lá pelas que hora? Eu tenho que ver se meu piá vai querer dormir amanhã, né? Não é assim que eu funciono aqui. Ai, quando eu tô em casa, assim, de boa. Que ele parece que sabe o dia que eu vou ficar de boa pra ele ficar doente junto, que daí ele não vai pra escola. Gastei um monte de coisa na farmácia, não põe meia no pé nem tênis, fica andando descalço. Infeccionou a garganta e as orelhas. Já foi cento e poucos reais de remédio. Ixi, cadê o lobo? Eu acho que eu devia de fazer outro monte, né, Fernando? Você acha? Da. Não tem como botar. Ué, o que aconteceu aqui, gente? O quê? Ué. Ah, tinha uns pau torto, agarrou no poste, eu tava com a terra. Bateu no poste aqui, mas tá tudo. Ele rodopiou e nem percebeu, quando ele viu ele tava aqui de volta, daí que ele foi perceber. Eu acho que consegui sair. Eu acho que eu vi um gatinho. Ai, nossa, caramba. É uma madeira atravessada do lado direito, tentando andar na contramão. De vez em quando ela pega em alguma coisa e joga a carreta aqui. Tem que andar na contramão pra madeira não andar no acostamento, né? Exato. Isso. Se ela andar no acostamento, tomba. Exatamente. É doido. O que aconteceu? Aí, ó, 700 mil. Daí começou a live, eu tava com 410. Eu tava com zero, continuo com zero. Também, pelo menos não tô sendo cobrado aqui. Igual acontece em uns patrinhos. Igual acontece no Robson Farms. É. Já entra devendo, né? Acompanhar o patrão. Ganhar dinheiro, você tá devendo. Esse caminhãozinho não dá conta de puxar uma 9 eixo, não, né, Fernando? Dá. Ele é 480. Tá aquela 9 eixo aqui, hein? Acho que esse aqui não tem gato, não. Cara. Tem. Não, esse aí não tem, mas tem o. É, o outro. Tem o do Rod Trempec lá, tem o autoloader de madeira. Ai do céu, toda vez que eu tô chegando por aqui. Mas ia ficar mais ruim de você manobrar, né? É, o ruim é isso aí, né? Não dá pra ficar virando aí, né? Tem madeira na sua frente ainda ou não? Eu tô passando por cima aqui, porque, né? O motorista tá ruim hoje, tá complicado hoje. Tem ninguém lá pra carregar. Não tem. Tem, mas tem falta. Acho que não tem, não. Começando eu, coxe. Mas nós. Essas cadeiras de plástico. Mas será que não vai dar tempo de terminar hoje? Mas não é possível? Rapaz, é perigoso que dá, hein? Eu também acho que dá. Tranquilo. Só falta duas. Duas mil. É, duas mil eu pra mais, né? Acho que falta mais. Falta três? Lá subiu de
microfones. Como é que eu podia fazer aqui? O que que aconteceu? Ah, pra derrubar mais rápido essas árvores, tá demorando demais. Mais posse. Mais gente. Pegar mais umas três pontes aqui, né, faz um estrago. Uns 5 caminhão, né? Aí tinha que pôr o rodotrem pra puxar. Trucar esse caminhãozinho ali. Comprar o do Road Trampec lá. Ele tem gato pra ver. É, o poste tem física, né? Hã? O poste tem física, né? Tem. Aqui no. Aqui no coisa, como é que chama? No. Só nas covas tem. Uma pensa numa física que ele tem. Tem, tanto que a posse não pega, né? Tem um estoco grande demais aqui. Eu podia ser igual na vida real, a posse da vida real pegaria. Pega aquele monte lá pro Jean não passar em cima, lá na frente. Então, tô indo lá. Tô chegando aqui. Rapaz, tem serviço aqui, hein? Tá louco, cara. Deu a live inteira, não chegou aí no outro lado. Gosta de pau? Aqui tem pau, filho. Quem quer pau? Será tem. Que tu exagerou? Eu acho que não. Podia ter plantado mais ali, né? Faltou um pedaço. Ué, no jogo não deixou. Eu tentei. O jogo não quis que eu plantasse mais. Perguntando lá quando é que não vai jogar no mapa. Olha lá, o Will tá perguntando se você tá gravando a série Vida de Funcionário. Pior que não, quando nós estamos ao vivo em live eu não gravo. Mas eu tenho vídeo de funcionário gravado aqui, nesse mesmo mapa, derrubando madeiras. Ele tentou, não é que ele tava derrubando, ele tentou. Foi, não. Foi um teste pra ir fazer os acertos. Quando que eu vou jogar no mapa do Chaves? É quando o Felipe aparecer. Chaves? Tangamandapa. Do Jaiminho, né? Não do Chaves, mas o... Acabou que o Felipe até aceitou agora. O quê? O nome. Ele não aceita. Não, a hora, hora que eu fechar a live aqui ele aparece. O Tangamandapa. É que o Felipe prefere evitar a fadiga, por isso que ele não tá ajudando nós aqui. Com certeza. Mas podia estar jogando GTA, né? O Felipe não vem mesmo, né? Nós jogamos farming pra ele jogar e ele não vem. Vai estar perdendo tempo, né? Temos um problema com o caminhão de madeira. Ah, tombou. Ele já imaginou como é que era. Já. Nem pensou duas vezes. Lá, tombou. Será que consigo desvirar ele? Ter... Consegue, pera aí. Deixa eu ir lá comprar o desvirador de caminhão. Lá na loja, quero um desvirador de caminhão. Não, não, assim você não dá conta não. Pera aí que eu vou ir lá comprar o desvirador de caminhão. Deixa eu só descoisar essa árvore aqui que eu já tava coisando. Deixa eu
Você vai ver no jogo lá onde que é, no vídeo lá, o desvirador de caminhão. Ok. Nossa. Aí nós vem aqui no pesos. Pesos. Ué, não tenho. Quantos quilos é esse aqui? Não marca? Eita, eu baixei o do jogo aqui e não presta. É bem capaz de nós não ter o desvirador de caminhão. Mas então eu resolvo isso. Quer que eu resolva? Eu desativei. Não, pera aí. Eu desativei o meu que eu tava usando, que era de 5 mil quilos. Vamos ver como é que vai ficar esse aqui. Ah não, esse aqui também chegou para sentar a traseira aqui. Então é bem provável que vai funcionar. Então vamos comprar isso aqui. Porque isso aqui tem utilidade, né? Ah, ele tá carregado, eu vou abandonar. Não, ele tá carregado. Eu já tô indo aí já. Que se vire, que se desvire, né? Eu já comprei. Usa os efeitos sonoros. Não, eu não sei usar essas coisas não. Aqui é igual no Presta Atenção Brasil, é live curta e grossa. O couro como, chicote estrala, a poeira sobe e o boi tosse. Os efetivos sonoros. Os efetivos sonoros é tererê e arrota. Só. Cadê? Tô indo aí, pera aí. Eu achei que não ia acontecer isso, entendeu? Por isso eu nem tinha comprado ainda o destombador de caminhão. Achou que, né? É porque eu olhei essa carga, tava pequena, então peraí mais. Aí tombou. Mas é porque esse pedaço aí, eu não sei o que que acontece. Um lag. Aí do nada já tava tombado. Vou soltar a carga do... Fazer o quê? Eu vou soltar a carga do lobo e saquear. Saquear, parou. Vou levar lá com a ponta e falar que fui eu que derrubei, né? Quando dá, empreita, né? Mas aqui perto onde eu moro, tem uma cidade que os caras. Tem um lugar lá que os caras jogam óleo queimado na pista para as carretas tombar e às vezes saquear as cargas. Caramba! É o triângulo das Bermudas do chão? Eles são meio. Pra que agredir? Agora parou um pouco, mas antes era demais. Ó, dá pra ver de longe, dá uma olhada lá pra você ver, Jean. Lá da live. Ai, deixa eu ver. A floresta. Olha, nossa, olha, nossa. Tamanho é igual que as plantações de eucalipto mesmo. Então, se você acha que aí tem bastante árvore, do outro lado aqui tem o mesmo tanto. Olha. Dá uma olhada pra você ver. Aqui, tá vendo ali, Lobo? Meu nove eixo ali de do flatbed, ó. Do Rodotrempec, eu tava puxando com um caminhãozinho. Então tem o de madeira, é só pegar lá e o de madeira e botar no autoload. Agora que eu vi o caminhãozinho aí. Ó, deixa eu mostrar pra você aqui onde que tá. Ó, esse aqui, ó. Tá vendo? Entra aqui. Aí você vai ter que vir aqui, ó. No design, tá em Standard Logging, que é pra carregar com a carregadeira. Aí você vem aqui, ó. Wow Logging. Aí é carregador automático. Viu aqui escrito? Ó, o mouse, ó, acompanha o mouse. Ó, aqui, assim. Uhum. Ó, tá vendo? Wall Lock. Ele vem assim, ó, Standard Log, que é a carretinha. Aí você clica pro lado, Wall Log, carregador automático. Uau! Viu? Aí dá pra você engatar um no outro, no dólar ali, e tudo de bom. Vamos fazer, ver se tomba? Hã? Vamos pôr uma pra ver se tomba. Você quer fazer? Aí eu quero. Pera aí, deixa eu comprar aqui. Então eu vou deixar lá na,
Na loja, você desengata o caminhão depois que eu destombar. Acopladores mais traseiro, roda padrão, cor da roda preta. Rear stopper, que é isso? Mas aqui. É aqui. Mas que você comprar da frente, que eu engato na outra junto, não? Eu vou comprar duas. Ah, tá. E o Dolly, você vai montar só dela. Esse aí você abandona. Então Cor da tá. roda preto. Primeiro nós vamos fazer o resgate do soldado Ryan, né? Tá Ai, bom, vai bem. peidei. Tô chegando. Ó, eita, pai, que é árvore, hein? Olha. E parece que tinha adubo na semente, porque as bichas cresceu, hein? Bastante. Imagina só, cortando com 12 metros dá quanto cada hora? Ixi, nossa, lá vem o patrão. Melhor eu sair daqui antes que ele me veja. Iu! Aí. Agora aqui, ó. Destombado. Você vem aqui. Encosta. Tá, vamos ver. Mas aí tá fácil pra destombar. Só não destombei pra não, tu não ficar triste. Não deu certo. Olha aí. Deixa escorar a ponta. Ah. Não, deixa eu fazer de outro jeito. Você quer você destombar, né? Não, Quer é porque provar. o braço telescópico ia dar certo. Mas esse aqui o braço é curto, então tem que pegar por baixo. Aí, agora aqui você vem e já era. Ó, o louco nem espera, já sai andando. Meu mouse demora muito. Mas olha só que engraçado que tá agora. Articulando não, ó. Uai. O que aconteceu? Desengata e engata de novo. Vê se dobra agora. Vamos ver. Ah, Agora sim. Tá Agora travado. voltou ao normal. é que É, tinha parecia que que dar ele um chute na pegou. quinta roda, né? Pra dar uma. Gastaiou, né? É. Chute na quinta roda dele que ele vai. Você viu? Resgate ao vivo. É assim que eu salvo minhas cargas de pau. É, ué. Direto acontece isso comigo. A madeira pesa, né? Ali, Isso aí, sei lá. eu tinha um funcionário aqui que tava cortando Olha lá, madeira. eu, olha eu. Cadê? Você não vai me resgatar? Ah, se eu vou dar, shortar um rojão dentro da gabine e fechar a porta. Te dar um resgate, você vai ver só. Nossa, Deus. Puxar com esse caminhãozinho toco mesmo? Esse caminhãozinho é bom. Carga de madeira não pesa. Deixar a carreta de madeira aqui, então vou lá pegar o outro. Desce do caminhão. É. Pronto, Olha, agora subi. só ir pra ele. Subi. Não preciso me resgatar, não. Eu consegui subir aqui. Eu não ia mesmo. Não ia mesmo. Ia deixar sofrer mesmo, né? A vida é mesmo assim, cada um com seus problemas. E aí, não tem acoplador traseiro nesse caminhão? Ah, tá. Vai lá no trator lá e tenta arrumar ele. Eu não tinha colocado porque eu não ia puxar assim. Contratou, moço. Vê se você consegue. Aí, nesse quadradinho amarelo aí, tem um tratorzinho azul aí. Entendi. Vê se você consegue remodelar ele aí. Se não conseguir, eu vou aí. Não tem dinheiro suficiente para isso. Resumo. Não, tá pra trás aqui. Luiz Lobo. Cadê? Conta separada. Recolocar aí contatos. Só. Ih, travou tudo aqui. Hortou. Percebe-se? Luiz Lobo. Eu não sei quanto custa, toma Tá, poxa. aí. Aí, Jean, se você também tá achando ruim, tó. Opa! Dinheiro, você gosta de dinheiro?
Gosto. Então, é ótimo. Tá aí, ó. Tá todo não mundo é rico. Não é possível alterar a configuração. Por quê? Não sei. Ué. Tá ligado? Criar novos campos, recolocar veículos. Acho que é esse aqui. Então, e agora? Vê aí. Não foi possível. Vamos tentar novamente. Acopladores traseiros. Pronto. Agora deu certo. Pera aí. Deu um erro depois. É, não deu certo não. Vou tentar de novo. Mas que coisa, hein? Vou tentar novamente. Configurar. Não é possível. Deixa eu... Que bosta. Cortar essa árvore aqui, já eu vou aí. Eu já ativei tudo quanto é coisa aqui. Então não dá mesmo. Quais que eu vendo? Tá fazendo, tá tentando fazer? Colocar a culpa do traseiro no caminhão pra poder pegar o Dolly. Ei, manda um trator pra cá, reseta um trator aqui, ui. Pra quê, rapaz? Eu vou aí, coloco o acoplador, você se vira. Então tá, ui. É, ui. É simples assim. Na loja. Loja. Aqui, eu aqui. Configura. Acoplador traseiro. Eita. O bicho deu até um salto aqui. Muito obrigado. Vem aqui agora pra nós ver você fazer. Primeiro que eu vou puxar esses trem tudo aí pra fora, né? Porque... Não, pessoal, arrasta o Dolly. Sai pra esquerda então, aqui, ó. Vou puxar o Dolly, vou encatar o Dolly lá e puxar ainda pra. Aí você vai ter que sair pra fora. Você quer fazer? Faz. Ver se você já tá pronto pra adquirir a carteira aí. Tô não, tio. Isso é muito ruim ainda. Ele tá pronto pra adquirir a carteira, é. É, né? Ele é ruim. Adquirir a carteira, né? Pra frente, pra frente, não. Mas não dá, pai. Ah, caramba. Deixa eu, sai. Sai, sai daí. Eu saí dentro da parede, não consigo sair daqui. Aqui, lobo, eu ia fazer aqui, ó. Entendeu? Olha lá, lobo, ó. Acompanha lá na live pra você ver. Acompanha, lobo. Lá na live, lobo. Acompanha, lobo. Ô, lobo. Aqui não, lobo. Quer me trazer, lobo? Ô, lobo. Ô, louco, lobo. Humilhou, hein, lobo. Ah, não, hein. Uia. Eu pedia pra cagar e ia lá na casa do vizinho pegar leite, hein. Oi? Não estou vendo nada. Não sei de nada. Porque tá travando também, né, velho? Como é que se vai? É, ré com qualquer pouquinho de lag já é ruim. Então imagina só com a internet do lobo. Não cospe no prato elogiando. Você também já foi assim. É triste? É, é muito triste. Não, tava assim hoje. Aí você vem aqui em direita, é. LS. Vai cortar madeira, deixa eu acabar agora aí. Transressar isso aí tudo. Não, mas eu tô ensinando aqui, tem que fazer o VIB, né? Da, gravar minhas habilidades, né? Tô de lixo. Entendeu? Uhum. Ó. Aí, lobo, ó. Você que queria? Olha lá. 2, 4, 10 eixos. Não é 9 não, tá? Tudo de bom pra você. Obrigado. Cadê? Não, é um eixo de brenda, lobo. Cadê você? Então, eu saí aí, eu tava preso dentro da parede. Eu tô assistindo na live, eu tava preso dentro da parede. Tô aqui, ó. Cadê você? Entra no caminhão. Tô chegando. Pronto. Aí, ó. 10 eixos, ó.
Ótimo. Qual o campo mesmo que nós estamos colhendo? 20, é o 30. 32. Cortar por dentro aqui e descer lá embaixo. Mesmo. É longe, hein? Não, é... segue reto, atravessa a rodovia e entra no meio das árvores aí. É isso que eu vou fazer, mano. Vou não bater o que deu. Isso. Isso, isso. Só que hoje nós não vai bater porque eu tô longe. Trombado aqui esses dias, gente. Hoje tá tranquilo. Tá bugando a coisa, hein? Tá começando a tremer. Eu fazia assim, ó. Tá vendo aqui já? Quer dizer, olha na live lá, você vai ver a distância que eu ando com a ponce. Andava com a serra da ponce. Também é fácil, também é melhor. Tu anda com a Serra da Ponce. Sim. Olha lá. Em vez de ficar também esticando o braço nas três árvores, anda com ela assim, ó. Ele só abaixa e sobe, abaixa e sobe. Só que daí você é perigoso errar o rumo do monte, né? Aí não, bagunças... mas eu já sou profissional já. Op. É, agora você vai ver muito mais minhoca. Op, lobo. Aí você vai ter que ficar apertando o G pra mudar de uma carreta pra outra. Entendi. Ixi, tá piorando, lobo. Não, agora vai mais madeira de uma vez. E não tá dando certo. Não tá cabendo dentro da carreta. Ó. Isso aí, rapaz. Meu Deus, tá amarrado. Oi. É de paz, não, hein? Não fui eu. É de paz, hein? Ah, salve Zago Game. Vai tomar no cu. Tem salve porra nenhuma, não. Ah, caçar o caminhão que caiu. Obrigado a dar salve, pai. Ai, ai, a gente traz um. Fábio, boa noite, pessoal. Chegando agora com os dois pés no like. É doido, né? Quebrou. Opa. O celular. Ah, like o celular com o dedão do pé, né? Não, deixa eu. Eu ia tirar sarro, mas vai que ele não tem os braços, né? Não pode. Aí, né? Não é você não, é o tal do Fábio ali. É o Fábio que tá jogando com a gente. Ah, aquele um lá, que, aquele, o que mais trabalhou lá aquele dia? É. O menino da correria da paia? Será que é ele mesmo? É. Não pode. Mas se pronuncie, Fábio. Ô, Lobo, parece que tá tendo um problema aí. Não tá cabendo com 12 metros? Não tá. Eita, vai ter que cortar com 11. Tá meio apertado aí com 12. Jean, regula a posse pra 11 metros. Tá, vamos ver aqui. 13, pronto. 11. 14, 15, 11. 16. Não tem 16. Dark, você é mentiroso. E aí, ô Zago Games, vai jogar ou não vai? Ah, não tem nem metade dos mods que vocês têm, hein? Larga de ser cozido na preguiça, rapaz. 30 MB de internet, com preguiça de baixar mod de 5 MB. Cara, eu baixei esses mods. Larga de ser cozido. A próxima eu pego os mods. Não, não vai ter próxima. Essa é a última. É a derradeira. Nunca mais você vai ver uma live. Ah, não. Tava bom até agora, começou já, hein? Ei, funcionário. Culpa do Zago. Vou ter que descontar do seu salário, hein, funcionário. Olha. O que aconteceu aí que eu não vi?
Tá endoidando lá na Caponça. Na última árvore vai querer. Rosário já sumiu, chamou ele pra Ó, jogar. ele falou que não é aquele Fábio, não, é outro Fábio. E Mas o é. Zago que tá errando aí. Culpa do. Não se preocupe, Fábio. É culpa do Zago. Mas é Fábio também, então. Um salve, Fábio. Tá valendo! Mas tava alegre, é isso mesmo. Agora tá balançando bem legal. Cara, essa ponça balança tanto que eu vou pegá-la pra. Eu vou comprar uma ponça só pra dormir. Não, não vai. Dinheiro é Não, meu. não vai. Metade dos mods tá no Discord e o restante tá dentro do jogo. Opa, o efeito sonoro veio depois, cara. Minha cadeira sem acolchoamento Ah, está me acabando com as coisas. se tu tivesse uma ponça aí no teu quarto, Nossa. eu não tava tão preocupado assim. Bob Cat, Wash Station, Class Scorpion, Deus Tino Sinceres, 9, mais Ferguson. Não, essa aqui tá. Manta GS, Custom Rod Train, Poplar. Poplar você tem. Stunt, não sei o que, New Holland. Pronto! Clica lá em download de mods e DLCs, você vai ver. Metade tá aí e a outra metade tá no Discord. Metade tá aí, a outra metade tá ali. Mas eu gostaria muito de jogar com vocês também, mas minha net não ajuda. Ah, o lobo também não tem, tá jogando. Faz parte. Bem, bem ruim mesmo. Nós aprende a jogar com o que tem, filho. Nós também não tem. Ah, esses mods tem que achar com calma, porque se eu não me achar, não vai nem dar tempo de jogar mais. Eu sei como é que é isso. Mas eu, na época que eu tinha internet ruim, eu baixava igual, porque eu sabia que daí outro dia eu não precisava ficar baixando. Tá tudo aí, ó, na conversa pra cima ali, tudo reunido. Eu Ai, tinha. ai, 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 Nossa, tô olhando, eu tô. vi esse mortal, hein? Eu vi. Eu vi esse mortal. Eu também tava bem chegando. Não vai desvirar? Vai sim. Eu aposto que tem um braço aí, se vira. Ah, me virei. Aí, ó. O que é que tá pensando? Presta atenção que tá tudo certo. Tá tudo bem. Que Que voz de é isso? mafioso é essa, Lobo? Não sei. Lobo, nós não estamos te reconhecendo, Lobo. Por quê? Você foi de mutler e a mafioso de uma hora pra outra. Que isso? Lobo, Não. vamos lembrar os velhos tempos, do tempo que você era do bem. Começou. Aqui agora eu Ah, tô eu de já sei o que que eu desejo. fiz. Eu já sei o que que eu fiz de errado. Eu Ah, aqui. coloquei. Deixa eu ver, deixa eu explicar pra você. Parei. Tá vendo essa barra de ferro aqui? Ah, Eu sim. coloquei isso aí. Se eu não tivesse colocado, os pau ia cair aí dentro. Não tem problema, não. É, eu Ah, fiz isso aí. isso ali é pra pegar em movimento, lobo. Pode passar o caminhão em alta velocidade ali e pega Isso, tudo. que daí ela não escorrega para trás. Vem pra frente. Mas aqui, Não, ó, pra quer frente ver? não. Só se Esse você quer. monte aqui, lobo, ó. Esse monte aqui, tá vendo aqui onde eu tô? Tô. Então, esse monte aqui tá com 11 metros. Pega com a carreta de trás, isso aqui, você vai ver, ela vai cair certinho lá dentro. Aí deixa eu pegar esses outros aqui, vai ficar mais fácil aí, né? Senão eu arranjo aí dentro. Tem uns que eu peguei do Jean, já tá cabendo lá, desceu, Mas é o tá que eu tô vendo? falando. É que esse aqui tá Tá com vendo? 11 Pronto. metros.
Eu trabalho bem. Vamos jogar amanhã cedo já? Eu tenho que editar uns vídeos primeiro. Então, porque eu vou ir pra Lotina amanhã, 3 da manhã. Aí eu chego 7h20. Então eu acho que essa hora aí vai. Vai. Travou tudo aqui. Destravou. Então tu nem vai dormir? Provavelmente. Esse Jundir Chupacana aqui, eu já conheço. A Chupacana tá é a DB90. No Discord aqui, ó. Tá tudo no Discord. Lá em cima. Tem as fotos. Você vai ver a foto da carga de madeira. E as madeiras jogadas no chão. Tá tudo ali, ó. Tá o cheat, a conversa. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7 mods ali. É os mods que não tem no jogo. O resto é tudo do jogo. É tudo modzinho de 5 mega. Você andou mexendo nesse chupucano aqui, não? Não. É a mesma plantadeira da. Nossa, de 2000 e. Do ano passado ainda, Jean. Isso. Foi de setembro do ano passado, quando nós editou ela. Não, foi depois do lançamento da platina que colocou a chupacana, né? Então foi em novembro. A carreta tá querendo tombar, a outra não. Mas que nós usa ela pro chupa é desde setembro. É, a chupa foi primeiro. Depois que veio a cana. Só não plantou árvore, né? Não planta. Nós tentou, já modificamos, mudamos nome, fizemos de tudo, não planta. Mas ele tentou. Eu tentei. Não deu, não planta. Ela não aceita, que eu acho que a árvore é uma muda. E a plantadeira é semente. Não tem como plantar árvore, árvore em semente. A plantadeira fala, né? Os entendeu? Assim. E a plantadeira não fala braille. É. Então, a plantadeira de árvore, ela usa muda. 20 muda. Aí... As outras plantadeiras usam semente e no jogo não existe semente de árvore. Aí não deu certo. Eu não sei como que ela plantou chopo. Nós também não sabemos. Tamo tudo indignado com essa plantadeira. Que o chopo também é uma mudinha, né? Ela é um graveto. Na verdade, né? É igual mandioca, é ramo. É a raminha. Certo que é, os gravetos passaram por dentro da. Dos caninhos. Dos discos, dos caninhos. Os pedaços de árvore não passou. Uma muda inteira, imagina. Por isso que eu tô vendo que ali o meu dinheiro não tá subindo mais, é que tá dividido. Isso, eu tô gostando da ideia que eu tô com 71 mil já. É, dá um dinheiro da porra, velho, se nego mexer com árvore. Oh, chegou atrasado, é delay. Tô precisando de mais um operador de ponte aqui. Meu Felipe. Tragou. Que agora o lobo tá de 9 eixos, pá. De 10 eixos pra puxar. É, mas aspirador. Agora eu tô destocando os tocos. Então. Então, sem operador, eu tô sozinho pra dar conta de um 9 eixo. Mas é que a minha fileira por hoje acabou, meu expediente. Ah, é, né? Acabou as árvores, né? Não acabou nada. Ah, bom. O outro patrão lá, é melhor me esconder aqui. Não se esconde muito, que senão depois você não sai da floresta, hein? Floresta tá perigosa. Já pensou na vida real ser assim? Baixar os FPS, já que se a gente chega perto de uma coisa pesada? Não, não pensei nisso, não. Mas já era, hein, tio? E imagina só que como que ia ser o FPS lá em São Paulo. Fumaçado.
Você acha essa carga aí, Fernando? Tá chique, hein? É, eu fiz besteira, não era pra ter colocado aquele refletor traseiro ali. Agora é eu. Ah, mas você pega andando. Já vi nada, cara. Tem como modificar, sabia? Sai lá na loja, não. É, vai ter que ser. Corre lá na loja com ela, pra me tirar esse defletor aí. Tô descarregando, hein? E tá errado. Nada que uma chave defenda não resolva. Meu, cara, e os FPS da Amazônia, então? Imagina os índios. Chega também tarde, já está começando, né? Olha, o efeito da droga tá baixando, o cogumelo que ele achou no pasto, né? Cogumelo redondo. Não, cara, mas meu expediente já devia ter acabado aqui. Eu também acho. Pera aí, deixa eu ver aqui. Tem que expulsar. Aí acaba o expediente. Então que eu vou ter que encerrar o turno. Por quê? É, cansado. Com sono. É, mas você não vai trabalhar amanhã. Ah, mas eu tô com sono agora, velho. Não, mas você não vai trabalhar amanhã. Eu trabalhei ontem e hoje. Mas você não vai trabalhar amanhã. Ah, mas aí não tem problema. Mas você não vai trabalhar amanhã. Então. Amanhã é outro dia. Mas é... Você tá parecendo um... Você não já pode ser um processor de curso. Essa New Holland CRE. Eu tenho duas aqui. Uma, duas. Não sei aqui. CRE uma. É aquela que é mais larga a esteira. É CRE. Só, o meu veio com 01. É 1 na frente, né? Entre parênteses. Tem que tirar os parentes do 1. É. Deixa eu ir lá acudir o lobo. Ai, ai, ai. Pera aí, deixa eu ver um negócio. No banheiro ali. Lobo? Oi? O que que o lobo fez dessa vez? Estou indo na oficina. Ah, tá. Caminhãozinho sofrendo aqui, pai. Ponto. Cadê o lobo? Acho chegando. Rapaz, tô ficando com frio. Esse negócio de bateria ali no frio não dá muito certo não, hein? Será? Nem parece o mesmo cara que começou a live. Tá esfriando, doido. Aqui vai gear hoje de noite. Pois aqui não. Mas cadê o tratorzinho? Ah, cadê o tratorzinho azul? Aqui tá todos os
mods pra baixar, popular, memem, gens. Tudo. Pra frente, louco. Quer dizer, pra trás, pra trás. Pra trás. Aí. Configurar. Andou, configura. Pronto, agora você vai ter que acoplar um e outro. Você viu? Eu tirei aqui atrás. Vai ter que engatar todo mundo de novo. Aperta aqui no dolly. Aí. Não, não, não pegou. Aí, pegou. Vai. Vai, pode ir. Pode ir. Mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Aí, deixa eu ver se agora pega ela. Aí, pegou ela. Pronto, agora é só apertar aqui nela. Fechou. Tá sem o negócio atrás. Agora você vai ter que parar pra poder pegar os troncos no chão. Agora tu te acarme, né? Não vai andando da breza. Vai ficar ótimo. Deu certo aí? Sim. Não, o Zago? Não tô baixando aqui. Como é que é? Não baixando aqui. Eu tô provando. Olha lá. Isso tá é uma maneira de dizer que não. Ele tá não, comendo pão francês. Comendo pão francês e manteiga. Já comprou uma casa, já. Rapidão. O cara tá com 30 mega lá. Preguiça de baixar 30 mega de... Ah, não dou conta desses tanga mandar piano não, viu? Tô chegando. Olha o bicho vindo. Olha o bicho vindo. Você modificou esse man TGS agora, viu? Não. Não, é que apareceu aqui. Eu vou deletar o meu e colocar. Isso aí é do jogo também. Se eu não me engano, é mod da DLC lá. Não, eu já tenho. Não, não tem. Viu como é que mudou? Uhum. Agora ficou bom. Tava pegando lá. Agora nem os de 12 metros vai enroscar. Rapaz, isso agora ficou bom. Isso aqui é uma carreta carregada. A hora que você carregar ela todinha, você me chama pra me tirar uma foto. Tá. Agora que ele lembrou de fazer a miniatura. Não, a miniatura já tem, você não viu lá? Já nós vai. Ah, eu tô assistindo desde o começo e não vi a miniatura. Seu besta. Bobão. Miniatura do aquela capa do canal lá, pai. Aquele monte de recorte feito profissionalmente no Photoshop, você não viu? Ah. Rapaz, que é profissional do ramo dos Photoshopagem. É
Percebes. Que mal um pouquinho, a Globo ia contratar eu pra fazer da Copa do Mundo. Por isso que eu não caprichei muito. Eu ia ter que ir lá pra Rússia mexer com o negócio de Copa aí, eu abandonei. Achei que isso não, né? Não, tá é frio, né? E eu não bebo, como é que faz, né? Estravou tudo de novo aqui. Estravou. Ah, já sei, ele tá no autosave. É isso mesmo, eu botei no autosave aqui, ele tá. De vez em quando ele dá uma travadinha. Carregado aqui. Bom, baixei 1, 2, 3, 4, 5, 6, nossa, 7, 8 mod aqui. Que desgraça. Isso aí é só a primeira parte. Acho que vai faltar algum mod ainda. Vai. Com certeza. Com certeza, né, mano? Eu baixei aquele 5. O 5 que tá no Discord. Cadê o caminhão? Eu não sei por que que esse caminhão... Oxi. É... Jolino? Olha. Ah, ele deve ter... Quê? Ele deve estar cortando. Ah, tá. Nada. Não é que o lobo ele falou, tá carregado aqui, mas não saiu de dentro, cara, do caminhão, essa égua. Mas se não pediu... Deu eco, eco. Calma, deu eco, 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 eco. Essa NLD Farmers aqui. É a versão 1.4. E custa um rod de trem. Tá lá no jogo. Tá lá no... No desacordo. Aí, ó. A primeira gaiota ficou bonita, mas essa segunda gaiota aí não tá com nada não, hein? Case Magnum. Certo, o Branks, você passou de novo? Tá lá no desacordo. Tá lá no Discord. Você não, você viu lá? Lá, no Discord eu tem, ó, um New Holland CRE, KZH230 Cutter 1, Gaulo Loader, Strautmann PS3401, Class Scorpion 7055DH, Deutz Far FHR 9 Series, John Deere DB90 Show. Mas tá nos mods ou tá aqui? Tá aqui. Tá na aqui. Rod Train Pack. Não. Isso. É isso, achei um aqui, copiar link. Isso aí. Tudo aqui no geral, aqui no canal. Aqui. Acho que eu vou ter que fazer uma sala pra cada um, né? Falar mods do Fernando. Do Tião. Mods do Zago. Do Zé. Mods do Lobo. Não faz nada de sala. Você cheira. É, sala. Ponha numa sala. Fala pra ele, sala é o caralho. Aí tá mod com sala, cara. É cavalo. Que eu vou pegar a Bison e dar pro você. Nada de bison. Colher batata com a bison. É isso aí. Gostei de ver. Que batata com bison. Você vai ver, Jean. Quando nós for pra Tangamandap, eu deixar a ceifa de presente. Vai escrever seu nome nela pra você não se sentir tão assim, sabe? Desprezado. É coisa especial, né, mesmo, assim, sabe? É... Entendeu? É por encomenda, vai ser. Eu vou pegar a bison e vou... Você sabe, fala pra ele, você sabe onde eu vou enfiar a bison, né? Fala bem. Fala aí. Vamos baixar esses mods pra ver se vai fartar. Olha, depois que você baixar tudo, não vai fartar nenhum. Vai char. Entendeu? Exatamente, baixe todos e fique faltando nenhum. Isso. Eu acho só amanhã, sim. Mas só amanhã mesmo. No Magazine Luiza. Baixar. O que foi, Lobo? Acho que eu preciso dormir. Não. Não durma. Jogue farminho. Lobo, lembra dos seus velhos tempos. Não durma, jogue farming. Ai, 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 ai. Não papai, consigo faça mais. Alguma coisa. Não consigo mais. Não dá mais.
fazer mais uma carreada aqui. Tá vendo? Você começa a espremer o lobo e ele trabalha. Eu só não sei como que ele vai fazer pra andar com 11 eixos no meio desses tocos. Karma, que eu já tô chegando lá desmanchando tudo. Eu acho que não. Tu vai chegar aqui, mas vai demorar um dia. Pouquinho. Eu acho. Já vai vir um cara profissional na ponça aqui, né? Aí o pau vai cair a folha. É só amanhã que eu chego ali. Aí né, vai ficar sem motorista. Rapaz, é árvore, hein? Ó, agora eu liguei o gira fresco, agora vai render o serviço. É pau, é pedra, é o fim do caminho. Entendeu? É um pouco de toco. Dá até uma música. É. Ponto de toco aqui tá foda, né? Essa sua ponce tem esteira ou é só nas... Só nas rodas. Não, ela tem a esteira. Ela é a mesma ponce do jogo. O cara só modificou a capacidade dos pau. Ela tem capacidade para cortar a pau de até 15 metros. O 9 eixos só não carrega. Ah, Fernando, vai. Quê? Tá. É, cortou tudo. Tô com a vontade de jogar GTA. Acho que a hora que o Felipe entrar eu vou sair. Não fala assim. Parece que deu uma travadinha. Parece. Ou compra Sam pro Rosenlow pra ele derrubar as árvores. Não. Comprar porra nenhuma, vai tomar um Rosenlow tudo. Agora nós troca de lado. A ponce pra cá. Ah, Sam pro Rosenlow é bonitinha. Vira o gancho pra cá. Que agora nós vamos trabalhar desse lado. Vamos cuspir o tronco pra trás agora. Vamos pegar pegando de novo, hein? Pegar descendo, hein? Fiquei preso aqui. Da onde? Um toco aqui. Eu acho que eu vou ter que ir desmanchando só os maiores, né? Eu acho. Então tá, vou abandonar os filhotinhos e matar só os outros. A minha avó ensinou o Carpi assim, ó. Mata o pai, aleja o filho. Consegui tirar aqui. Você tira, você quebra os grandes e os pequenos você deixa. É? Ô! Cadê o Brunks e o NLD Farmers? Tá no Discord. Tá mais pra cima ainda? Só falta esses dois. Que legal. Tá. Ixi, ele buscou a maquininha aqui. Cadê o Brunks? Brunks. NLD. NLD Farmer? NLD, NLD. É Case, tá aqui, ó. NLD é Case. Tá onde? Tá escrevendo? Não. Tem a foto do monte de madeira. Aí começa aquela leira de mod. Tudo amarrado aqui, ó. O NLD tá aqui no meio, é NLD Case H230 Cutter. Cadê? Olha lá, ó. O Jean postou o Brux modificadão lá. Hã? Postou sim. Ah não, Geolino. Ah. O Geolino repostou pra ajudar você, ó. Porque falou que você é tão ruim de serviço que não consegue nem achar os mods no Discord. Então meia roda aqui. Ô Jubileu, você perdeu a sua vida, mano. Mas o Jubileu. O Jubileu não sabe onde tá o mod, nem eu, rapaz.
Uai. Que? Ah, Pera aí, Lobo. Opa, essa aí ficou bonita, hein? Mais ou menos. Vou tirar uma foto aqui com... Ah, não, não é print skin, é essa. Aí, ó. Chique no último. Essa ficou bonita, essa carga. Ficou chique. Ficou profissional. Eu apareci na foto? Não. Hein? Eu tava aqui erguendo o braço da... Ah. A maquininha aqui. Ah, agora que eu te vi. Eu acho que não, que eu mirei lá pro rio. O lobo tava bem aqui do lado. Eu corri tanto. Não adiantou nada, cara. Foi, infelizmente, foi uma corrida aí, assim, sem futuro, entendeu? Foi sem utilidade. Mister Etrato. Tipo, eu não quero, assim, desanimar, né? Nem acabar com a sua carreira de corredor no meio, assim, entendeu? Mas, é realidade, cara. Desviei de tanto toco pra chegar até aqui. Infelizmente, faz parte da vida. Você tinha que baixar aquela uma ponce que os caras modificam, pega 300 árvores junto e já corta. Não tinha que baixar nada, não. Você vai cagar com ponce e tudo. Não fala. Eu tenho que regular o GPS novamente, porque eu vi que o trem tava diferente. Eu tenho que deixar com 7.2 metros. É isso aí. É isso aí. A zaia não acabou. Rapaz, tá difícil trabalhar com o lado direito aqui, hein? Eu sou acostumado com o lado esquerdo. O lado direito me atrapalha tudo. Olha lá, já pegou pé de árvore no pau lá. Virou o saci de muleta. Que? Capotamento aqui. O descapotador tá ali. É. Qualquer coisa, a Vossa Senhoria mesmo aí já pega o descapotador. O que e... você fez nessa NLD aqui? Ela tá com 70 mil. Mas faz tempo que eu uso ela. Capacidade maior. Ela é. Mas faz tempo que o Zago não joga no tempo. Bom, vou sair aqui. Amanhã nós joga mais. Não, amanhã eu não vou jogar. Quero jogar hoje. Não tem problema. Pode ser outro dia. Não gostei. Não vamos jogar amanhã. Não aguento mais. Você aguenta? Pra cá que aguenta. Eu sei que você aguenta. Não. Até isso. Travou de novo. Travou. Falou. Beijo na bunda até amanhã. Cara, eu esqueci que nós estávamos em live. Por quê? Eu esqueci. Não parece, né? Porque nós não fica falando artificialmente, né? É, nós joga como normal. É. Só que tem gente que trava o jogo, né? Parece. Não fala nada, você cuida da sua vida. Ó, oh, o lobo saiu. Ai, que coisa. Tá demorando pra sincronizar por causa dos pau no chão. Não, deve estar em encapsulamento transmitido. Como que é encapsulamento transmitido se ele é o servidor? Mas acontece. Não é ele é o servidor, ele é só o dono da conta. O servidor é um lugar no planeta do Hamashi. Não tem nada a ver o dono da conta com você. Ele não tem vantagem nenhum sobre os outros membros. Quieta! Entrou no servidor. Entrou?
Você gostou? Aí vai ótimo. Olha um monte de árvore aqui, meu Deus do céu. Volta que travou tudo. Aí. Eu acho que ele não desativou a sombra, eu falei pra ele desativar. Tem que colocar no low, Zago, pra entrar nesse servidor. Sem sombra. É só não ir pras árvores que consigo trabalhar. Então acelera. E onde que eu pego aqui? Do lado aqui, ó. Quer ver? Vai ter que dar uma aula, ó. Isso aqui, daqui, ó. Tá vendo aqui? Faz um xizinho na dessa árvore. Dessa árvore aqui, ó. Dessa árvore aqui, você pega uma, duas, três. Tá até aqui. Essa árvore aqui você corta. Essa aqui. Bem embaixo. Não faz igual ao lobo, que nós temos que ficar passando por riba dos tocos depois para carregar a madeira. Tá quanto seu GPS? Tá 7.2. É a largura daquele MK82 lá. Mas você alinha ele daqui, ó. Bem daqui, ó. Daqui pra lá. Entendeu? Bem dessa árvore aqui, ó. Olha lá, o Joy dos Games disse salve, novo inscrito. Não sei que hora que comentou, mas eu vi só agora, né? 11h21, é agora mesmo. Salve, Joy dos Games. E obrigado por se inscrever. No nosso... âncora de perdição. Você pega da outra árvore ainda. Não é dessa. Mas na outra tá coisa, né? Isso. Meu mouse não tá legal. O meu também não. Eu fui arrastar aqui pra subir o baixo da ponte, caiu o mouse no chão. E o meu caiu uma bolinha debaixo do mouse no chão. Outro dia. É, né? Falar pra você o que é essa bolinha, você não vai gostar. Movimentação do mouse. Isso é cabelo, sujeira, pentelhos, bolinha de coberta. Uma bolinha de borracha. Borracha, né? Não sei como é que é. Ó, véi, o que tá acontecendo com esse mouse? Olha os águas apanhando. Olá, o Joy dos Games disse, faz live de farming depois das 11 da noite. Tô dentro. Ele disse, tô dentro. Nós faz. É dia de sábado. Geralmente. Só no dia de sábado nós aparecem faz. Aparecem as lives de madrugada, né? Acaba 2, 3 horas da manhã. Né? Sábado passado começou às... Era mais ou menos essas horas quase, né? Não, era 10 e meia. É quase essas horas, viu? Lá no Mato Grosso. Ah, tá. Você está falando de outro lugar do planeta. É porque tinha pessoas de todos os lugares do Brasil. Você tem que pegar e sair correndo. Pra trás. A hora que você pegou a árvore, você sai correndo. E o Joy dos Games é de qual parte do Brasil? Quantos metros? Nem tô vendo. 11. Eu já deixo o F1 ativado pra mim saber a hora que chegou perto da árvore. Olá, o Joy dos Games disse, são poucos canais que fazem live de madrugada, só conheço do Illuminati 85. Ele faz até 4 da manhã. Ixi, Fernando, ele tá passando de nós. Ah não, eu não deixava. Eu deixo. Ninguém assiste mesmo que o Leves agora. Não, mas o Lobo faz, né? Não, também. Então aí, ó. O Joy dos Games. Tem mais um doido aí, ó. O Lobo. O Lobo acabou de sair da live. O Lobo faz live de Gold Rush, como é que é? Sei lá, é um monte de coisa. Sempre de madrugada.
Ele é o cowboy solitário. Vai sozinho, coitado. Então, mas esses caras que faz live nesse horário aí é por causa da internet. É verdade. Às 4 da manhã não tem ninguém, a internet fica boa. É, eu lembro a primeira live que nós fizemos foi de madrugada, nós fomos até às 3h30. A live do Silage? Não, a primeira live que nós fizemos, que foi lá no mapa do Zago, Robson Farm. Nem lembro, mas legal cortar, mas eu não tenho nenhuma ideia de como se vai pra ficar assim certinho, igual o seu. O Joy dos Games, depois que nós acabar a live ali, você vai ver que tem o tutorial, né? O tutorial de como fazer o monte ficar certinho. O Jean também não sabia, ele tá aprendendo hoje. Não, hoje não, né? Esses dias. Começou... O monte ficar certinho, mas tá falando do monte ou tá falando das árvores plantadas certinho? Opa, se eu sair correndo, senão ela cai lá pra dentro. Ui, quase. Se for a plantação... Não, não desliga o GPS, eu esqueço disso. Se for a plantação ficar certinha, é porque eu plantei com a plantadeira do jogo. Agora, se for um monte de madeira cortada, tá aí ensinado. Tem, no começo da live aí, tem umas explicações aí. Que isso? A árvore do Felipe. Olha, que é isso? Que? A minha árvore tá dando umas loucuras aqui. É o frio. Faz isso, né? Tá tremendo de frio. Acho que o Fernando não viu. Não vi. Não chegou a ver. Mas eu vi. A árvore dele deu uma girada ali que... Sei lá, eu tenho que pegar o 9 eixo lá e levar um pouco dessa madeira embora. Acho que não tem muita madeira, o lobo levou quase tudo, né? Ah, o lobo, né? Desse lado aqui eu acho mais ruim, eu acho melhor vir de lá pra cá. Cadê o 9 eixo? Onde ele deixou? Achei. De novo, eu esqueci de desativar o GPS. E lá vamos nós de 9 eixos, 11 eixos, né? 10 eixos. Buscar mais madeira. 10 eixos. Só que esse aqui não tem a régua de correr pra trás e deslocar o centro. Esse aqui, pra você carregar madeira grande, você tem que apertar B. E dá uma aceleradinha pra frente. E daí ela pula e cai mais pra trás. Olá, o Joy dos Games disse: eu não aguento mais fazer fardos de feno. Não fiz 600 fardos no mapa Glenvar é o mapa. E meia mais... hora só pra cruzar a lavoura de um lado ao outro. Caramba! Fala pra ele jogar no. No. Como é que lá o. Corno esbéltico. Né? Faz fardo no campo número 18. É muito difícil demais. Já ficou tudo troncho, um monte de madeira. Não vai dar certo. Oxi. Ligou a cerca de choque? Ah, caramba, o cerco tá dando interferência aqui, deixa eu ligar o interferenciador. Tem uma lâmpada aqui que é anti-interferência, eu ligo ela para dar interferência no microfone.
Deixa eu descarregar. Vamos ver. Vamos passar para de trás. Muda para o lado esquerdo. Eu quero ver se vai pegar aqui. Eita! Enroscou. Vamos ver se vai pegar. Não vai pegar, Zaco não? Não tá conseguindo cortar uma árvore. Ô, caçarama. Ele já tá se incomodando. Deixa eu fazer o balão aqui. Vai, enroscou a árvore, então. É, nós não fizemos. Nós fizemos uma live fazendo fardo, não foi, já? O que você fez aqui? Tá chovendo pai aqui? Você cortou minha árvore, seu cavalo. Você não faça mais isso, que eu vou meter a ponça no seu. Sai. Eu fui destocar aqui perto do Zago, tirou a árvore do meio da ponte dele e destocou a árvore também. Ei, funcionário. Esses funcionários. Tá. E a ponte ficou soltando lasca de madeira igual uma doida. Opa, opa. Rapaz, mas essa carreta aqui pega a árvore só pertinho. Oh, meu Deus do céu! Ai, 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 tá doendo. Deixa eu sair daqui. Aí, caçarama. Aí, ó. Será que encheu de madeira aqui ou não? Olha a carga. Tá logo, né? Deixa eu pegar na. É tora pra mais de metro. Oi. Vai ver quem que buzina. Porcaria. Olha, ele tá com uma pressa. Mas destrava tudo. Eu vou lá pra frente também. Será que a carga ficou grande? Nossa! Ainda colocou mais aqui, jogou ali em cima, né? Pra. Tem certeza. Lá atrás tá. Não tá amarrado. Acho que amarrou. Não. Deixa eu ver se vai dar certo. Vamos lá. Deixa eu tirar uma foto. Oi! Cadê a câmera? Deixa eu ver. A câmera tá pra cá, né? Ai. Rapaz, uia. É verdade, não tá amarrado não. Falei pra você. Pô, essa carreta aqui pelo menos balança um pouquinho menos. Nossa, o cara colheu da lavoura 900 mil litros de trigo. Ainda mais trigo, o trigo rende quase igual a batata. Eu não tô lembrado desse Glenvar mais. Eu já joguei tanto mapa no Farminga, eu não tô lembrado mais. Glenvar é aquele mapa que tem uma ilha no meio. Pô, tem que dar uma olhada, tem. E tem um BGA bem grande pra fazer esse lar. Ué,
Que? Eu peguei a árvore não tinha vindo, daí eu fui puxando e ela apareceu aqui comigo. É, ela tá travando assim. Tudo, né? É. Calma aí que ela já vai, isso me aconteceu antes. Rapaz, ai, tombou quase. Quase tombou, foi só falar que não tomba. A árvore fantasma. Tomba. Quer que eu faça ela desaparecer? Ah, tá o cupim, coisa tá bom, mas ruim esse monte de árvore, né? É, tá não é lag, é travamento. Tô escutando Chaves aí. Ninguém tá assistindo Chaves, não. Mas eu escutei um, nossa. É o meu celular. Então já sei quem que é. Olha, ganhamos um dislike. Nossa. Faz parte do planeta. Ué, mais outra travada. Deixa eu desativar isso. Esqueci de desativar o GPS na hora de chegar na árvore, eu tenho que desativar. Deixa eu desativar esse salvamento automático aqui, já tá dando nos nervos já. Isso aí é um mod que você tem? Não, mas tem aqui, ó. Ó. Vai aparecer na live lá, ó. Gravação automática. Então, ó. Eu vi. Não é mod, é do jogo. O BG é quase da altura dessas árvores. Tá 11 louco? Fileira pra enfardar. Já enfardei 5. Deu 600 fardos. 600 fardos? Mas que tamanho de fardo é esse? Quase acho assim. Que é o normal. Ah, mas então deu. Ah, verdade, 600 fardos é bastante coisa. Na eu já fiz isso. Lá no Hobbs Farm eu fiz 1040. É, mas eu nunca vi esses fardos então. É porque eu já tinha pegado e vendido, senão eu tava fazendo sozinho. Ao ar. Ah, então eu não acredito. Tomezão, só acredito vendo. É, mas ele nunca falou isso pra nós. Ah, não falo. E nós sempre joguemos lá no Hobbs Farm. Tá lá nas descrições os fardos que eu fiz. Ah. Eu já peguei a posição certa da ponte. É só mexer o braço, os dois bracinhos certos já era. É verdade. É só fazer certo e já era, né? Estou cortando de uma maneira meio alta, né? Pra cortar alto. Aqui já uma carga mais alta ainda. Não é que você dá conta não? É, só testando. O normal é o normal, o fardo mais
A lavoura é muito grande, você não vê o final não. E como fosse da loja até a fazenda do mapa original. Tá, pô. Eu gosto de mapa grande, mas nem tanto assim. Vocês não conhecem ninguém que faz mod, não? Hã? Eu queria fazer um mapa assim com a serra, que tem uma subida, entendeu? Assim com o campo lá embaixo. É lá em cima, assim, ponto de vento, entendeu? O asfalto retinho, vou fazer aquela serra bem bonita. Você não conhece ninguém, não, Jean? Eu conheço um tal de Fernando que fez um mapa a Serra sem rio Com rastro. com rastro. Cadê a posse outra que tava aqui? Tá ali. Esse caminhão aqui. Olha lá, ó, lá. Peão se incomodando com o patrão. Vamos ver o que que vai acontecer. Ué, mas. Não, do outro lado. Para outro lado. Outro lado. Recolhe o braço com o botão direito. Isso. Eu sou o único que estou fazendo o serviço certinho aqui, ó. Não estou incomodando ninguém. Por enquanto. Você está com quantos mil aí? 132.087. E o César? 18. Ah, é, você entrou agora. Eu tinha dado 50 pro lago, pro lobo. Olá, o Joy dos Games conhece o Lost Gamer. Nós também conhece, né? O Ah, Thales só tô do entendendo. canal Eu Farm tenho 28. Gamer. O Zago Minha tem conta. 59 e o Jean tem 12. Olha, Não, o não é Jean tem bem assim. bigode já, ele tem 13. É, não vai dar certo. Eu de 20 voltas ao redor do sol. Olha, mesma quantidade que tu. Não, que tu. Não, você tem 20. Então, falei pro Joy dos Games, ele deu também 20 voltas ao redor do sol. Eu ainda não sou tão tonto, mas que nem o Zago que tem 59 voltas ao redor do sol, já é mais tonto. Ó, você cheira. Aí, ó, trabalhando com duas pontes, ó. Isso é que é a fazenda responsa, né? Response. Amém. Que coisa, mano. Meu, não sei o que tá acontecendo aqui, ó. O mouse não vai. Ou é lag das árvores. É lag. Ela é depiladeira. Ela é depiladeira de pau. É quase igual ao Felipe. É, Zago. Você não é depilador de pau? Ele tá brabo. O posto dele não tá funcionando direito. Se ele ficar mais Quando brabo, é a hora que ele começar a passar em cima dos troncos que eu tô cortando.
Não sei porquê, mas eu não estou desenvolvendo igual eu estava desenvolvendo do lado esquerdo. Esse lado aqui parece estar de contramão. É estranhão, né? Ó, o Joyce dos Games diz que lá na região dele tem a Bung, Bung, não sei como é que é o Bung, Bung lá, alimentos? Bung, é. Bung alimenta, mexe com soja. Tem uma fazenda de eucalipto pra queimar nas caldeiras pra fazer óleo, manteiga e etc. Isso aí, é esmagador de soja. Então, nós estamos indo ali na linha do trem e tá mandando esses eucaliptos para lá. Né? Esses eucalipio? Calipe, não é calipio, é calipe. Aí quando tem um monte de calipe, você fala o quê? Calipau. Aí o Marco velho faz o quê? Tá calipau, né? Ele tá lá no meio do calipe, cagando. Entendeu ou não? Calipau, lance, calipau. Onde o Marco tá? Tá calipau. Viu? Onde é que ele tá atacando o pau? Ele tá lá no meio do calipe. Entendeu? Entendeu? Ah, é uma entendi. Piada bosta. Tem que explicar a piada. Foi uma piada, puta piada bosta do cacete. Calipau. Mas, ah, Marco, velho. Profissional em inventar piada na hora. Pensa na piada mais cocô. Como é que é a piada xixelenta? Estamos perdendo audiência. Agora estamos com um pouquinho menos de audiência que o SBT. É, né? Mas então vou dar uma sapelada na frente da webcam para subir a audiência. Pode? Não. Por que não? Quem te falou que não pode? Ai, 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 agora já passou do horário, né? Então deixa eu sair da live. Agora vamos começar outro programa. Aí você fala sim, então aí você não, ativa o webcam. Não vou falar assim, não. Agora vamos para intervalo, então. Não, também não vou falar assim. Então fala assim, encerramos nossas programações, rádio. Não, também não vou falar por assim. Hoje. Boa noite, meu. A Yara Fertilizante também conheço. Yara Fertilizante? Uhum. Também tem um monte de fazenda de eucalipe. De calipe. Calipo. Calipe, né? Calipe. Com calipe. Oh, e o Joy se inscreveu. Obrigado, Joy. Tá fortalecendo as lives do dia de São Nunca. Opa, e aí? É pra sair mais lives do dia de São Nunca, né? Isso. Você vai estar em casa amanhã, Felipe? Amanhã? Vou. Falou um voo tão desanimado que eu acho que ele vai morrer hoje. Ah, é que tá difícil aqui. Tentar pegar capa com esse aqui. Não. Por quê? Qual que é a diferença? Porque ela não tá me obedecendo. Vocês deixou madeira pra trás aqui, eu tô fazendo sumir tudo. Nós faz live dia de sábado.
Às vezes nem sempre é ao vivo, né? Mas nós tenta. É muito difícil demais, só. Muito difícil. É que tem um problema, né? Se nós combinar, não sai não nada. Não aparece ninguém. Some tudo. É igual quando você fala pra um político que é caridade. Some tudo. Fora da época da eleição. Uhum. O quê? De graça? Ah, não. Pior não. Pois é, pô, não mexi mais no meu Serra do Rio sem rastro. Não quer Serra sem rio com rastro. Sem rio com rastro. Tem que pôr asfalto. Eu tinha que tirar aqueles calombos, alisar, tinha que afundar o chão. Passar a lixadeira, né? Nossa. Deixa eu pegar o caminhão. Ah, não creio. Não vou ficar correndo assim, não. Tava ali do lado e não quis pegar o caminhão. Não sei por quê. Liga. Pega esses pau que o Zago jogou no chão. Deixa o Zago cortar mais pau ali. Deixa eu passar aqui do lado desse outro monte de pau. Pra nós. Olha, os FPS tá caindo pra caramba aqui. Mano, esse carinha aí da voz meia de rádio não me estranha. Já ouvi essa voz no canal GL. Pois é ele. É por isso que você escutou. É o Jean que tá ali. Cadê, Jean? Aparece aqui, Jean. Ah, o não. Que foi? Você tá lá eu? Na frente. Olha lá, ele falou que essa voz com cara de rádio aí é você. Mas não tenho... Mas como assim que eu tenho cara de rádio agora? É louco, é doido, é? É eu mesmo, eu trabalho, não, eu jogo no canal GL. Sai daí. Tá limpo o caminho aí já? Pode ir? Pode, né? Não, vou passar por fora aqui. Tá limpo o caminho que você vai vir com a ponce só. Então, porque onde eu vou passar com a carga de pau não tá. Ui, que chacoalhada bonita. Tem um buraco bem ali. Quer ver? Olha lá, ó. Olha lá. Cuidado em encostar nas árvores, viu, cavalo? Olha lá. Tá vendo ali? Lembra do canal GL? O canal GL ali, o canal GL ali. Olha o canal GL, ó. Ó o canal GL. Ali. O canal GL tá fazendo cagada ali. Esse é o Jean. Conhece não, o Jean? Não, não o Jean nada. Do canal Tless Game? É o Jão, esse é o Jão. Conhece o Jão? Ei, Jão. O Jão é tu. Ele fala Jão. Porra. Olha. Opa. Que? Ô, oh, coisa ali dá não. Dá. Voz do além. De onde será que vem? O que é isso? É um negócio de palavrão, chegou atrasado. Ah. Mas marroto não é palavrão. Marroto é esporquice. Ele detectou, ele pensou. Ele pensou. Ah, bom, ele pensou. Será o que ele disse? Né? Ele falou, será que é ou não é palavrão? Mas é ou não é? Não é. É verdade, não é. Queria voltar a mexer nos 3D Studio Max, mano. Queria fazer uns mods. Muito louco. Mas eu não tenho paciência mais. Eu não sei também escrever as linhas de código. É tudo em inglês, né?
Solta as cordas. Vamos ver. Pra cá. Isso. Passa pra trás. Manda pra frente. Solta as cordas. E joga, joga. O que, que foi? Conte sua ideia de plantar árvores retinhas. Hã? Ele contou a ideia que ele teve para plantar árvores retinhas. Tem uma ideia para plantar árvores retinhas. Só você plantar em cima da fileira de palha de trigo. Nós usa esse mod aqui, o Joy. Cadê? Equipamento do suinocultura. Cadê? Aqui, esse mod aqui, ó. Tá vendo ali? Ele tem, ó, três engates. Três engates. Você coloca dessa plantadeira do jogo aqui mesmo, ó. Uma dessa aqui. Cada engate desse, ó. Aí ela fica... Ui, quase caiu a caneca de tererê. Aí ela fica daquele jeito que tá ali. Mas a sua ideia não é ruim não, a sua ideia é boa também. Boa. Pelo menos aproveita o enretamento da coedeiramento, né? Uma ótima ideia. Só depois é ruim de juntar a palha, mas nós colocamos os águas para juntar com a concha do trator. Isso. Um mas soprador. A árvore não vai... A árvore não faz palha, né? Não. É um xerope. Xerope também. Né? Isso, fala pra ele. A árvore não faz palha, xerope. Não, mas aqui pra plantar retinha tu usou o GP, né? GPS aí. Normal. GPS, três plantadeiras, uma ligada na outra e já era. Deixa eu fazer o recolhimento desses pau. É que ele, não, é que tá assim olhando de lado parece torta, mas olhando de outro aqui, lado. Não, mas aqui, ó. E dá pra ver lá no final da rua. Felipe, pera aí. Retinho. Aí tá bom, para aí e corta as árvores. É retinho igual um anzol. Não, assim tá tudo errado, ó. Assim tá tudo errado. Agora, assim, ó. Olha lá, ó. É. Olha lá, tá vendo? Tá plantado na régua. Lá na frente, ó. Cai pauzinho dentro da carreta. Enche a carreta de pau. Muda pra carreta de trás. E enche a carreta. Enche a carreta na beira da sala. Muda pro outro lado e enche a carreta. E pronto, viu? Encheu as duas carretas, ó. Chique no último. Opa, Felipe, pera aí, deixa eu sair daqui. Não, Felipe, tinha carne. Deixa eu sair pro lado aqui. É isso. Olha. Isso aqui é carga de madeira, hein? Não preciso juntar, pai, não. Fica bonito essa palha. Ele falou que já faz criando de cobra na palha também. Aproveita dois. Duas culturas numa só. Nossa cultura. O Felipe, ele cria cobra na casa dele também. Só que é de baixo do colchão, né? Entendeu? Ele não tem direito de resposta, ele trava tudo. Não consegue nem se defender, coitado. Quantos mil você tá aí, Jean? 150.630. Caramba, tá rendendo, hein? Nós que tá, é nós que voa, bruxão.
Ih, ficou um buraco no meio do carregamento. Cupim que fizeram. A última gaiota fica balangando. O Dolly chacoalha e balanga ela pra todo lado. Eu fico tentando fazer quebra de asa. Por vontade própria, né? Isso, por pura espontânea pressão. Oh, caramba. Fiquei olhando indignado com a carreta aqui. Esqueci de olhar, pá. Pra onde eu tava indo e passei do lugar. Olha, tem que pegar um atalho no meio do mato aqui. Ai, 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 quase que tomba. Ah, mano, aqui é pressão demais, né? Tomba não. Rapaz, eu vou ter que dar um cochilo, hein? Não queria não, mas eu tenho que dar um cochilo. Mas deixa eu derrubar essas árvores aqui. É, eu vou sair também que tô com uma dor nas costas. Que hora que é já? Meia-noite. É isso aí. Meia-noite. Por enquanto. É o que tem. Por enquanto é o que tem, né? Vamos deixar parar por aqui, né? Tchau! Ai, cadê? Vamos deixar parar por aqui. Visitar. Vamos agradecer o pessoal que viu, né? Aqui. E obrigado do like, do dislike, do meio like, do like cabeça pra cima, cabeça pra baixo. Se tudo correr bem e for, né, for muito bem produzido, bonito, né, vai ter continuidade. Se não, não tem. Falou! Beijo na bunda de todos vocês. Boa noite. Eu também vou dormir, falou. Entendeu? E travou tudo aqui, eu não tô conseguindo sair e ir pro OBS pra encerrar a live. Olha o que o Joy falou ainda no final. Aí, você vê? Tá difamando o canal dos caras aí. Não, mas tá bom. Ó, Jean, que muito. É um prego. Uma empresa virtual, DTS2 2002. Nós fazia live hoje e finge que não exista. Mas é desse jeito mesmo, doido. Jeito mesmo, nós não acontece as coisas porque nós não sabemos nem fazer, né? É. Mas, Joy, brigadão aí, cara. Vê se você quiser jogar com nós qualquer dia desse aí, o Jean passa o link no Discord aí, você entra e nós se conversa. Baixa os 3.900 mil mods que tem lá e nós joga tudo junto. Positiva, Joy? Fica assim aí, brigadão e... Ah, positivo. Vamos ver, né? Se vai ter amanhã ou sábado.